Tamo online aqui no YouTube, mas não pode dar aí na conta. Estamos de volta nessas férias de bronzeado do sol de Salinas. Muito obrigado pela sua audiência. Se tu inscreve no canal, usar. dê seu like. Pra Salina, compartilhe para rapaziada aí esse programa que hoje vai ser aulas, parceiro. Hoje vai ser, vai ser muita coisa boa. Então, muito obrigado. Se inscreve lá no canal, aqui no canal e lá no Instagram também. Segue lá, arroba oficial. Agradeço aos nossos patrocinadores. Nós mesmo. Apoio nós mesmo, Não tem nenhum ainda. <laughs> Sou o João de Rocha, que é pra da <laughs> Júnior. Estamos aqui em, em qual episódio, diretor? Sem bocada, 114. 114. 114. Será que esse oh, programa chega em 200? Bora ver. 114. Mano, não vai mais falar em aula aí, mano. Porque senão vai cair a audiência com tudo. <laughs> não, vamos falar <laughs> sobre putaria hoje. É a primeira vez, né, que a gente recebe um professor? Eu até viu, professor. E a que é a professora é professor do sexo. Estamos aqui. <laughs> Essa... Estamos aqui com o professor Diego Maia. Senhoras. Salve, Diego ah, é Muito Já da vai. hora. Primeira vez que o um professor. Pô, até que enfim, né? a gente vai ter um. um alguém programa... inteligente, alguém estudado. Alguém. alguém... Vida inteligente na madrugada. É, né? madrugada. Ele tá até falando isso, né, ainda agora, que eu... é um assunto que eu queria muito saber. Né, sobre tu fez um altas horas pro Enem. Pro Enem. É, a parada era louca, né? Na verdade, eu queria ganhar dinheiro, tava liso. Boa. Era... Ah, agora entendi. já tudo. era professor, né? <laughs> Mas é, assim, tem professores e professores. Naquela época que eu fui teu professor. Que isso? Eu era. Eu era é, monitor O que, que é um monitor É o substituto. Que... É, fica ali, que... é, é, fica ali. É, ficava ali na espreita. Aí eu, eu via minha grana pouca. Via minha grana pouca lá. E aí eu levei pro dono da escola, acho que pode falar o nome do cara, do, do g Levei pro g <laughs> Não, menos esse. <isso>. Ah, <laughs> pode não. falar o nome do g <laughs> Será que pode falar o nome do Gema? Gema é o nome de maquiagem, né? Não pode falar é... o nome do g bota na regra. G-Make. Né? G-Make. Então, aí eu levei a proposta para ele. Qual era a proposta? Fazer um programa pro Enem, um evento pro Enem voltado assim mais pro lado do altas horas então o formato era aquele arena né galera com microfone entrevista nas ruas eu fazia uma cagada eu ia para as ruas eu mesmo com uma câmera e o um microfone aqui eu mesmo me entrevistava me entrevistava a galera pode crer eu teve uma na época da da Dilma né na, do, do impeachment a galera tava nas ruas eu levei para as ruas entrevistei a galera só que eu fazia meio que humor também e aí eu levava a entrevista para dentro do aí um tempão né? né tempo eu, eu fiz eu acho que Uns seis, sete anos, cara. Não era que nem a mamãe falei, não, né? Como... Não, não. não. <laughs> e tinha quadro Gabriel Monteiro. Só... <laughs> é, Gabriel é, Monteiro. E tinha quadro, tinha umas paradas assim que a gente fazia experiência. Tu lembra, Tu foi, né? Lembro. Foi meu aluno aí, mano. Não Sim, aprendeu nada, mas foi. Eu lembro, pelo menos, eu lembro disso aí. lembra do, do quê, mano? Do quê? Do, do Altas Horas? Do quê? Do Conexão. Eu né? <laughs> não lembro de nada. Mas mano. é muito bacana, tipo, quando o professor tem essa, essa chave virada aí pra. Eu, eu lembro que na, na época, eu sempre olhava, tipo, na, na escola que eu tava e rolando. Outras coisas interessantes pra caramba, outras roda, tinham a equipe bio Eu isso. gostava muito de biologia. Eu falava, caralho, meu sonho é ver uma aula da equipe. Bio, nunca vi uma aula da equipe Bill. Acho que eles faziam música. É, é. é, levava Eles eram uma das atrações do, do é, Conexão. Isso. Muito louco. Eles é tocavam, transformavam uma paródia, uma não, música americana também. A vulva da. É, é... mano, é muito doido, mano. É porra, eu, eu não vou mudar de Não, eles falavam disso. Chama reprodutor, caralho. Ah, negativo. Vamos fazer seguinte: chilemas e floemas. Você seiva bruta, seiva elaborada. Vai... Oh, tô... Ele sabe mais do que tu. Olha aí, nunca assisti, Nem fui aluno. Eu, eu fui aluno dos caras, mano. <laughs> cara eu, ia, eu ia ser biólogo, pô. Eu me inscrevi pra ah, biologia. Ah, por não. isso eu era fã do Wagner, do Rinaldo, do Alcântara. Tu não sabe o nome de nenhum, né? Mas... Eu não decorei o nome de nenhum professor agora que eu lembro. Le... Ixi, rapaz, eu era. Eu era... Peraí, eu acho que eu lembro de alguma coisa. Vocês querem ir é pra biologia, né? Biologia com a reserva. Né? Não, eu lembro, que tinha, eu lembro que tinha o Diego de biologia. o Diego de biologia. Ele era médico. Diego então, de biologia, é. pô. Vitelli. Ele Viteri. é médico. Diego Vitelli Eu acho que é então, isso. Tu era aluno de escola padrãozinho, né? Já mais alto, elite e tal. Não, Qual era a tua escola? Tipo... Mamãe era envolvida com o diretor. Ah, ah é. deu Porque pra é... entender. escola <laughs> <Aula> particular. <laughs> O dia todo dando aula, ela vai ficar na casa era dele. Era mais irritado. Mas eu gostava muito de biologia porque eu queria ser, porra, eu era muito perdido na vida, mano. eu queria ser perito, Tu tá acredita? Perito, perito de per... quê, mano? Perito criminal, mano. Ah, e é? falaram que se eu fizesse biologia, se eu fizesse ciências biológicas, eu podia entrar numa Eu não sei se isso é verdade. Falaram, ó, oh, se tu fizer biologia ou química, tu pode entrar numa área da, da... da... fazer uma <laughs> De foder, só tem... te enganaram então. Não, porque me diz aí, se o cara, o cara que faz ciências naturais, ciência biológica, ele pode entrar a fazer um concurso para perito? Cara, aí tu vai ter que fazer especialização, tu vai ter que fazer concurso. Isso. Ah. Pois era isso mesmo, era uma especialização que eu tava vendo. Só que depois eu fui estudando, eu gostava muito de biologia, aí eu vi que, pô, tem que pegar em bicho, né? Pô, tem que, pô, tem que ver. Oh, eu tinha tem medo, mano. Porra, eu tenho medo de barata, cara. Eu falei, não, deixa pra lá. Aí tem que eu larguei. pegar em morto mesmo que pegar em bicho. <laughs> Por isso que eu queria, eu queria trabalhar com perito porque eu vejo a minha, minha mãe a enfermeira. Minha mãe, ela, ela sempre se fudeu muito o trampo dela, entendeu? Ela, porra, chegava estressada pra... Tinha que lidar com gente viva, então eu queria lidar com gente morta. Porque já morto não, não reclama, né? Tipo, só... só, só eu ia no metropolitano lá, que o pessoal era todo fudido já lá. Aí, aí tu virou <laughs> humorista, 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 né? Humorista, né? é. eu, não, eu não, na verdade, eu passei, mano, na UFRO, ainda fiz três anos de licenciatura, pô. Sério? Licenciatura é. em computação. Eu dei, eu dei aula, eu fui professor. Oh, sofreu com a gente. Eu fui... Não, eu cheguei a dar aula pra, pra criança, assim, de programação, esse projeto do PIB, essas paradas assim, mas nunca foi nada... Mas eu eu vi meio que é o que os caras passam. O professor mano, sofre pra caralho. E a gente tem que criar situações diferentes, né? O Conexão, o Enem, ele tinha essa, essa proposta de levar uma experiência diferente pro aluno. Então tinha a banda de professores, DJ, professor, a galera tocava mesmo, tocava valendo ao vivo. A Equipe Bill já fazia mais o playback, né? porque eles tinham as músicas gravadas. Mas a banda que tinha lá era só de professores. Aí entrava um convidado, eles tocavam, faziam aquela onda tipo altas horas mesmo. né? Tinha os quadros, experiências, enfim. Tinha uma série de acontecimentos no, no, no Conexão Enem, que era para exatamente entreter, entreter a galera né? e ao mesmo tempo ensinar. A educação é assim, cara. Tu tens que é, criar um disparador para o aluno. Se for uma aula monótona, não vai. O cara não vai aprender, porque ele não vai estar despertado. Tem que despertar, fazer uma, uma gracinha, chamar esse aluno, já jogar um bordão, isso é normal. Aqui no Pará, hoje, cara, isso até é até uma crítica, assim, é, que eu tenho muito forte aí, de repente a galera vai até criticar aí, mas enfim. Aqui no Pará, se você fizer uma, uma brincadeira com o aluno, aí de repente a galera já tá te taxando, sabe, ah, esse bicho aí é meio charlatão. Cara, no Rio de Janeiro os caras entram fantasiados para dar aula, velho. Aqui, aqui se eu fizer uma parada dessa, eu sou cancelado amanhã, mano. Tá então é uma, uma, é uma parada que a gente ainda precisa progredir muito aqui, a, a nossa visão ela ainda é muito provinciana. Então eu tive que criar uma alternativa né, que, não, pareci, que, não, que não, não parecesse algo, é, sei lá, de, de charlatão, que foi a ideia do Conexão Enem, uma ideia fora, mais altas horas é. e tal. E teve uma época, foi tanto sucesso velho, que a gente fez dois, dois no, no, no semestre já bati aqui, mano, não vai me brigar. Ali. É, mas é, é legal porque, eu lembro, eu falo até por mim assim, que as matérias que eu mais aprendia era justamente as matérias que os professores tinham essa, essa liberdade. Eles passavam trabalhos, por exemplo, é, eu tinha uma professora de português, que eu acho que foi meio que uma, uma das grandes responsáveis por eu estar tá trabalhando no que eu estou hoje. Porque era uma das únicas professoras que, que faziam os trabalhos que ela liberava pra gente fazer vídeo. Então ah. ela falava, ó, vocês podem fazer o vídeo de você. Aí, tipo, o único moleque que sabia editar vídeo na época lá na, na, era eu. Aí, porra, era minha, minha hora de brilhar, moleque. Pô, passei a vida toda carregando cartaz aí. A hora que eu carregava o cartaz, passava o slide e então. tal. <laughs> aí eu fazia os vídeos, aí eu comecei a trabalhar com vídeo, com humor, nessa época, entendeu? Então eu acho que a gente aqui. Eu falo do Brasil todo, assim, quando eu, é, é comparado com outros países, é, é foda, porque. A criança, eu creio que ela deveria já ser encaminhada pro, pro ramo dela, entendeu? Eu creio que tem muito talento que é perdido. Muitos músicos, muito, muitos professores que acabam indo... O cara às vezes quer ser professor, mas mano, não vai não ser querido. porque não... não, não é. Entendeu? Ah, ah, não dá grana e tal, vou, vou fazer uma outra parada. Eu vou fui encaminhado para uma outra coisa. Então, aqui não tem essa, essa cultura de, de, sei lá... Invertir. Invertir na, na no aptidão, talento, é. na aptidão do aluno, entendeu? E, e, inclusive, isso é uma forma também de ensinar, né, mano? Porque... Se é, tu, tu conhece o teu aluno, vamos imaginar. O Epimon dizer eu, falo aqui, eu, eu falo uma, faço uma pergunta para ele: cara, como é que, que tu gosta? No teu, no teu dia a dia? Aí ele fala: não, eu gosto de gibi, eu gosto de, disso, daquilo. Então eu vou pegar o gibi. É, gibi, é e ah, vou. Pedro, ah, era é é é birra, é. Rapaz. Os, os quadrinhos, os eu quadrinhos. Birra, é birra. <laughs> vou pegar os quadrinhos e vou ensinar esse bicho por isso. Sim. É uma forma. Dá trabalho? Dá. Mas a, a aprendizagem dele aumenta. Então tu mexia com vídeo, é né? De repente tu acabou aprendendo mais editando e filmando as aulas que alguém é, porventura se apresentava do que tu ouvindo o professor, pô. Então é, a gente precisa mudar um pouquinho a, a, o contexto da educação, a forma de ensinar no, no, no Brasil. Agora tu pergunta, mas e aí tu como aluno? Como é que tu era? Pô, eu também não era lá aquelas coisas. Né? Tu era malucão, mano. Não, meu irmão tá aqui, gente te contar, meu irmão. O que a gente fazia, que é que tu fazia como eu, eu, eu já me comunicava melhor, né, e tal, já falava e tal, que eu apresentava eventos antigamente, <laughs> é, eu apresentava eventos. Então, é, esse bicho, ele já era mais estudioso, ele tá aqui atrás das câmeras. Então, esse bicho era mais estudioso, ele era mais focado e tal, a gente teve um trabalho de física, né. Aí, nesse trabalho de física, ele leu todo o conteúdo. Porra, eu não, não li nada, mano, não, não sabia nada, mas eu sabia explicar se ele me explicasse. Então, o que aconteceu? Ele estudou todo o conteúdo, fez as experiências, né? Tinha umas experiências físicas. E aí, no dia lá, eu disse, cara, é o seguinte, me explica essa parada aí, o funcionamento. Eu interfone aqui. Meu... Me explica como é o funcionamento dessas experiências, que aí eu vou, eu vou explicar lá na minha e a gente se sai. Aí, beleza, ele fez a parte teórica, né? Na apresentação. E eu fiz as experiências. Quando eu fiz as experiências, eu fazia todo um caqueado. Mas por que isso aqui é assim? Papapá? Isso porque ele me explicou. Sei lá, meia hora antes, uma hora antes da, da, da apresentação. Como é que a gente não tirou 10? A gente tirou 10 lá, a galera me olhava, ninguém entendia nada, porque eu não era daqueles melhores alunos também, né? E eu até conto muito isso, porque a, a, o ensino que eu tive no, no fundamental e no médio, pô, muito péssimo, mano. Muito péssimo. Tu era aluno do Vitelli, cara. O Vitelli é uma referência aí, tá? Eu, eu tive alguns escola. professores bons então. é e tal. É é é eu, eu, posso... <laughs> <laughs> eu não posso dizer o mesmo. Eu não posso dizer o mesmo, entendeu? Então, isso vai interferir lá no futuro. Estou falando agora. O cara chega e se forma professor porque foi o que sobrou para ele ser. Essa é a minha realidade, mano. Eu não tinha alternativa. Eu me, eu me formei no ensino médio, olhei para um lado, olhei para o outro, falei: pai, olha, pai, eu não vou passar no FPA, não vou passar em nada. Então, rolou para mim. É, ovos, trigo, machinha do, do, do pinduca. Não, não teve nada disso para mim. Eu tive que procurar uma outra alternativa. Porque o meu ensino médio foi péssimo e a alternativa foi educação. Pô, Diego, eu não entendi, isso é contraditório. Porque na época rolou uma, uma, uma extensão de formação de professores no estado. Então vinham faculdades de fora, de outros estados, formar professores no Pará. Aí veio da, do Maranhão, veio de Ceará, né? e nisso eu fiz. Uma faculdade que era a Universidade Estadual Vale da Caraú, a Uva. A galera me sacanhava muito, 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 mano. Eu falava que eu estudava na UVA, galera. O que Espera <laughs> maçã, uva salada mista. <laughs> esse bicho trabalha na fruteira esse é isso é Era esse o papo, <laughs> mano Que é um preconceito aqui absurdo. Então, é, foi o que deu, mano. Ele pagava 115 reais. E essa falta de, de opção de assim é muito é, é muito perigoso. Eu lembro numa época que eu tinha passado na UFRA. Porque eu tentei tudo, né? É, web, é prisão, é o caralho. Eu fui, não passei nada. O que eu tinha passado era na UFRA. Eu acho que era UFOPA, o nome lá pra caralho. É, da... Santarém, pô. Santarém, é o FORMA. Me... do Pará. Aí eu pensei na possibilidade de ir pra Santarém, fazer. Porque eu passei em biologia Mano, lá. Não ia dar certo lá pra ti. <laughs> Tu ia viver lá em Alté, mano. Já ia virar... Ixi. Ixi, ia virar pescador. Ia morar na praia. Não, mano. Tu ia, ia morar na praia, queria um... ah. ser zen lá. Aquilo ali... Não, eu vou tá ali, eu já... Quatro filhos fico... já... Eu já falo é. até lento quando eu vou lá, mano. E aí... Galera, é. aí... Ainda bem que eu... Mas eu pensei na possibilidade... De... E tem muita gente que faz isso, mano. Tem muita... tenho primo meu que vai embora, mano. Pra uma cidade sem ninguém. Porque foi a única opção que restou. Sei lá, de quatro cursos que ele tentou, ele passou lá em... Sei lá, em administração lá para casa e tem que ir lá vai embora muda de estado muda de vida para tentar alguma coisa Muito e assim isso. mano isso é uma realidade de agora que tem primeira segunda terceira quarta opção né na minha época não tinha e eu ainda peguei uma fase da UFPA que era discursiva mano era tudo discursivo velho tanta a parte da matemática português humanas matemática se tu não deixasse os cálculos lá não rolava eu peguei essa fase eu não sabia nem escrever mano como é que eu ia colocar cálculo já não sabia, não. Eu saí péssimo do meu ensino médio. E é, eu fiz a uva. É engraçado que eu me matriculei para História, mas lá era muito mais pedagogia. Então eu me matriculei em História e fazia pedagogia. Então, tipo assim, porque era uma faculdade mais pro lado da pedagogia, né? E aí, só que eu, eu, eu sempre digo o seguinte, cara, que na vida existem oportunidades ruins, as médias e as boas, né? Eu não costumo perder nenhuma oportunidade, porque a, até a ruim, lá na frente vai significar alguma coisa para ti. Vai ter um resultado e eu peguei a oportunidade que eu tive que era fazer a uva não era ruim mas era média e aí eu fiz a faculdade né, com dois anos é, abri o concurso da seduc né? e aí eu fiz o concurso da seduc sem estar formado Caralho, tava no segundo ali, ano louco. naquela época dava para fazer não tinha que comprovar antes hoje tem que comprovar e aí eu fiz o concurso qual foi o diferencial tinha que saber pedagogia aí tu já sabia pô aí eu se eu não aprendi nada no ensino médio, eu aprendi pedagogia no nível superior. Não uhum. está entendendo? Eu aprendi pedagogia. E aí eu fechei história, porque eu estava estudando também história, era pouco, mas tinha. E fechei pedagogia. Foi o diferencial, passei. Mas não era formado. Aí, beleza. A minha mãe disse, pô, vai, relaxa que vão demorar para te chamar. Esperei. Passaram-se dois anos, mano. Quando foi dezembro de 2010, dezembro de 2010, expirava o concurso. A governadora na época prorrogou dezembro de 2010. E eu me formei em dezembro de 2010. Quando foi fevereiro de 2011, a Sedu que me chamou. Pô, quer dizer, são oportunidades que tu pega na vida, mesmo as que não são as melhores, mas elas significam alguma coisa para o teu futuro. Então, a gente precisa trabalhar no Pará e no Brasil a ideia de gerar mais oportunidades. É isso que falta para o jovem. Né? A gente está cheio de jovem ocioso, em situação de risco, que não tem oportunidade, faz o que dá. E quando ele faz o que dá, não é o que ele gosta. E aí ele vai para o mundo do crime, ele vai é, depender de outras pessoas. O... Foi? Foi eu... <laughs> ah, isso eu já... A gente me sem semana passada lá com os caras já de volta. O <laughs> que é foda, né, o lance da, da educação, o, como tu falou, o, o professor tem que criar muitas... tem que ter uma metodologia diferenciada, né, e tal. Hoje mais mais velho, eu ver olho pra trás e vejo esse assim, caralho, eu tinha aquela aula de matemática, que puta que, porque, que porra é trigonometria, mano? Sabe, não faço a menor ideia, porra, era só um é círculo que tinha na porra do quadro. Usar o baixo, cara, e cara. aí, porque que, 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 que tem que ser em grau? Foda-se que é 100 graus. Não, se tu colocar aqui, delta em cima do caralho vai dar x. É. E aí? É isso, caiu no Enem. Então era muito... Ali, por que tem que aprender? Porque tem que aprender, foda-se. quadrado, né, mano? E, não, e não, não inovava e não despertava nada, assim. Hum, é, foi muito maçante, assim, pra mim. Chato, assim, né? nossa. Era, e eu acho que tem muita gente que passa por isso, né, mano? De... E aquilo que tu falou, acaba indo pra uma alternativa, às vezes, nada a ver. Melhor com... roubar, muito mais fácil. Agora eu, agora eu vou fazer o advogado do professor também, né, mano? Vou fazer o advogado do professor. O. <laughs> Cal... Eu vou... O, que o pardal tá aqui, o pardal tá aqui. O pardal é o pardal Vai já de prender. O, o... Agora vai vou defender o professor também, né? Qual o papo? O professor, pra ganhar bem hoje, relativamente bem, ele precisa dar muita aula, mano. Então ele precisa dar aula de manhã, Sim. de tarde e de noite. Beleza? Então hoje vamos imaginar. Vou fazer um, um exemplo aqui. Pro cara ganhar bem, ele precisa dar 80 horas de aula e aí ele tem 20 de estudo. Fora as paradas dele do dia a dia, em casa, fazer as coisas dele, sair, dar um rolê, enfim. Então, o cara dá muita aula, velho. O cara dá muita aula. Então, ele vai chegar, em algum momento da semana, se arrastando, velho. Ele não vai conseguir criar alternativa. Porque, pro cara hoje dá, ganhar bem como professor, no Pará e no Brasil, ele sofre, velho. Então, a gente tem essas, essas situações. Então, alguns conseguem. Ainda dá esse sangue a mais. Outros já não vão conseguir. Isso é natural do ser humano. A parte física, o mental. Né? Então, eu defendo o professor nesse sentido. Né? Que a gente precisa melhorar a situação da lotação da carga horária do professor. Isso é uma parada que eu luto, inclusive. Eu não, nem falei para vocês, mas eu, eu sou coordenador do, das ações do Enem no Estado hoje, na Seduc. Hora. Né? Eu sou concursado. Cheguei até esse, esse ponto de coordenar as ações de preparação do ENEM. Então a gente defende a lotação por jornada, né, do professor, aonde ele não precisa mais estar 200 horas em sala, tá? Ele pode ficar 100, mas ele ganharia como se ele estivesse com as 200 horas. Então o cara estaria ganhando aí em torno de 8, 10 pau. Mano, isso faz uma diferença, porque 200 horas são cinco manhãs, cinco manhãs Duas tardes e meia. E aí, o cara às vezes também pega pra somar, né? Uma escola particular e tal. Enfim, para ganhar bem. Porque pra te ganhar da bem. Aula, te... A aula particular também. E isso. E por, por que isso? Porque tem que pagar plano de saúde, escola pros filhos, segurança. que aqui o imposto não volta bacana pra gente. A gente paga o imposto, mas não volta bacana pra não gente. volta nada, cara. Você tá entendendo? Tava falando com um cara que é, é amigo de um deputado federal lá na Bélgica. Pô, mano, o cara tava me contando lá. Inclusive, a gente vai marcar uma, uma conversa aí, eu e ele lá, porque eu quero entender melhor isso. E o cara tava dando o papo seguinte: que lá eles pagam os impostos, são altos, são altos, mas pera lá. O cara não paga escola. A escola do, do filho do prefeito, do governador, tem que ser a do bairro, aonde ele mora, e pública dos deputados, dos vereadores, é, é por bairro a escola lá, mano, Show. tá entendendo? Isso parece que nem existe, né? Te fala isso parece que é mentira. né? Tá Harry Potter, sei lá. Tu não coisa. precisa pagar plano de saúde lá, a saúde pública é, atende é. a população. Segurança, tu precisa, tu não precisa investir em condomínio, botar, é, blindar teu carro, enfim. Por quê? Porque a população formou cidadania bacana lá. Você tem uma, uma cidadania formada. E aí, a população não vai assaltar, mano. Então, é um, é um circuito simples de resolver. O, pro, o problema aqui no Brasil são os desvios, né? É essa que é a, a confusão. Que a gente precisa melhorar. Dá mais pra gente aqui, porque, tipo, às vezes a gente percebe tanta coisa rolando no Brasil aqui que e, e para cá. Rolando, no seu, que, lá no Nordeste, é bala na Bahia, o cara. Só que os caras nem falam daqui, pra cá para pro norte, é tão fodido Não, assim, não, mano. Ele nem toca às vezes. Quando é. É, só quando é um bagulho bem grande, é. sei lá, mataram 40 pessoas dentro de uma sala. E nós chamam de norte, mano. É... Aí, porra, é foda. Chama mano. de nordeste, fala é nordeste, é nordeste, É nordeste, nem É nordeste, né? Não é norte, é nordeste. É, os caras, os cara fala assim, então a, a gente aqui precisa muito assim de uma de um incentivo que a gente fala até por nós assim. Quantas pessoas já vieram aqui já já tá indo já para mais de 100 episódios quantas pessoas que talentosas pô ptck lá o pichador lá o maluco desenho pra... falou mano eu foi o que sobrou para mim mano ele já entrei o estou pichador aqui o ptck ele falou velho eu tentei ele falou eu tentei mano eu, eu, eu desenho bem o cara é um artista o cara é o cara é foda só que aí o que sobrou para ele foi pichar e fazer mais arte para vender e tal e só que é muito triste hein? já já conversou com muitas pessoas aqui que é, dá pra ver que são frustradas mesmo e o cara tá ali tentando, às vezes o cara inverte dinheiro que ele não tem na arte dele, no, no, numa outra parada que ele tá fazendo, nem só a arte, no trampo dele mesmo, entendeu? Mano, para e pensa, tu tá fazendo ensino médio, tu já não gosta da aula porque o professor tá cansado e eu acabei de contar toda a história do professor, Sim. todo o rolê do professor, isso influencia no aluno, não é? Educação fica ruim, ensino médio ruim, cidadão ruim, pô. Entendeu? Ele vai roubar, ele vai matar, ele vai fazer confusão. Agora, se tu tiver um de ensino ba... médio... É, mano, se <laughs> tiver um é ensino... Se tiver um ensino médio bacana, professor ganhando bem, descansado, trabalhando beleza, e nesse ensino médio o aluno tem a possibilidade de escolher se ele pode fazer um curso técnico que atenda o município onde ele mora, ele tendo estágio, inclusive, até remunerado, quando ele termina o ensino médio, ele pode optar, mano. Se ele vai continuar trabalhando com aquela formação técnica agora, já contratado na empresa da cidade onde ele mora, ou se ele vai optar a ser é, graduado, fazer uma faculdade. O problema é que aqui a gente não tem opção. A gente não tem oportunidade. A gente faz o que dá. E quando não dá, acontece o que aconteceu com o parceiro aí, o pinchador. É, não só com ele, muita gente. E eu, uma percepção que eu tinha... Eu tava falando com a minha mãe um tempo desse. Seu oh, tá. Que seu nome é isso, fala, se eu não... pô, Esse bicho ficava caindo na minha <laughs> Meu nome do é teu mesmo. Que isso, né? Não, não. Sou professor, pô. Não vou sacanear. É, se eu tinha aqui, o cara que me me <laughs> <coisas. risos> é meu padrasto... minhas coisas. de mexer com a mãe da remota. Nada, é nada. É, e tu tocaste no assunto do nível técnico. Eu, se eu não trabalhasse... Se eu não fosse artista hoje, né? Se eu não fosse... Com certeza, meu caminho era o nível técnico. Porque... A minha percepção, no meu ciclo de amizade ali, na minha... A maioria da galera formada que eu conheço tá fudida. E a, a galera que tá bem de grana são pessoas que fizeram um técnico de alguma coisa. O, o, o Rom Abelha, né? O Rom um amigo nosso que a gente tem uma Barca Arena. O maluco fez um curso lá, vive bem, pá entrou numa empresa lá de, de, de navio do caralho lá um negócio lá então eu tinha essa percepção falava mas por que cara o cara parece que quanto aí o cara ficava numa confusão na cabeça porque quanto mais o cara estuda mais fodido o cara eu ficava caralho eu vou estudar nessa porra vai roubar cara Sacanagem, eu não falava isso não agora tem falava esse dia. papo que tu tá falando aí é real mano, mano pensou em voz alta mas esse papo que tu tá falando é real mano a hoje a gente tá com uma carência muito grande né de mão de obra técnica e a nossa mão de obra hoje no Brasil, a, as indústrias, elas pedem esse tipo de mão de obra. É a que a gente quer para cá? Claro que não é. Porque a gente gostaria de algo melhor, né? A gente quer algo melhor pro Brasil, pro Pará, mas é o que nós temos hoje. Então a gente precisa atender essa mão de obra até para dar circuito para pra galera, tirar a galera da rua, tirar a galera do da miséria. Mano, a gente tá caindo no Brasil. É claro que o, o aqui no Pará nos últimos anos a gente deu uma melhoradinha. Mas mano, se tu for analisar Brasil, ah, o número de pessoas miseráveis aumentou, velho. Aumentou. Por quê? Falta de oportunidade. Porque é. às vezes até tem emprego, mas não tem mão de obra. Aí os caras estão importando de um lugar para o outro, de um estado para o outro, aí isso acaba interferindo, não é? Então isso é uma parada que a gente tem que pensar. Não é, não é Não é tão simples assim. Aí ah, é. é até clichê, né? Falar a questão da. Mas é difícil de. É, coisa, é tão simples entender que ó, a raiz de tudo é tá na educação, mano. Tá a raiz de tudo, mano. Aí o cara, não, tem que investir não sei o quê, tem que pagar isso. Ah, mas... Tem que dar arma pra todo mundo, é. tem que prender todo drogado. <laughs> tem que... Mas pô, e aí, aí? E aí a escola, como é que fica lá? Foda-se. Foda-se, o Foda moleque não vai ter oportunidade pra fazer uma, um, um nível superior, um nível técnico. Não vai ter uma... Eu conheço gente super talentosa, mano, mas que não apareceu nada, velho. Não apareceu nada. O é, é, meu ciclo de amizade, por exemplo, o, a, os moleque a maioria dos moleques que trabalham comigo, nem é formado, mano. Todos estão lá, vão no show, a, ajeita o som, ajeita o negócio, moleque que vai... E nem é formado, tá ligado? Então a gente. É, eu procuro, às vezes, dar oportunidade pra uma galera que é, que, é, que é talentosa, mas que não teve oportunidade, mano. Tipo assim, porra, aí vai ter que pagar. Tem que pegar a fila do. Eu lembro que eu fiz uma vez o... A porra, Senac. Senac. Eu mano. fiz Senac, mano. Pra tu ver como é que Eu, é, eu tava tirando pra tudo quanto é lado. Arrebenta no currículo. Eu, eu fiz, que acho mano. que, uns quatro cursos no Senac: Fiz de rede de computador, fiz de manutenção de computador, fiz de caralho. Vê se eu sei alguma coisa. Porra nenhuma. <laughs> Mas não foi culpa minha. Não foi culpa do professor, entendeu? Foi culpa minha mesmo. Porque eu já tinha essa veia cômica, já, já, já era predestinado mesmo. Eu já. Eu só eu só fazia as paradas meio que a minha mãe andava fazia o um negócio, eu ficava uma fila, entei aquela fila do Senac. Oh, puta que ficava o dia inteiro. a tua pasta e tal pra, no porra, pra... aí comia aquela coxinha que dava uma gastrite, Um negócio de H pylori, pô, ia para jogar o documento para saber se não seria selecionado e tal. Então é uma realidade que muitos vivem e tal e, e os caras não tem opção, mano. Agora tu é, sabe qual a, uma das causas, né? É para analisa, por exemplo, a Inglaterra. Vamos analisar a Inglaterra, pegar a Inglaterra lá na Revolução Industrial. Dá uma história aqui, bora boa, ver se, boa, se, bora se tu lembra, pô. Ah, Me ajuda aí, aí, pô. vou na aula, né? Depois sei. tu repete. <risos> é, deixa <laughs> eu voltar como eu tava na aula. Isso aí, aqui tem uma cara que é daqueles alunos que ficava encostado na parede, mano. Se é. caísse a parede, ele caía junto é. na aula toda. Se sabe, encostava como... na parede, aqui não sabor surf aqui, se não sei <laughs> Se começasse a aplaudir, aplaudir junto. do nada. Ih, é... cara, tá acordando aqui, verdade. Mano, se tu parar pra analisar, na Inglaterra, antes da Revolução Industrial, antes de potencializar a indústria e tal, quem legislava lá era só a elite ligada à monarquia. Então eles vão legislar em favor de quem? Da nobreza. Uhum. Confere? Então o cara vai criar lei, vai fiscalizar ou não, em favor deles. Aí a galera. Da, da, que era da base, né? fez cagada, fez onda, fez uma, uma, uma pescotar para o Chulipa, né? deu porrada lá, quebraram, mataram um rei, enforcaram o outro, cortaram a garganta do outro, foi uma cagada. E aí o que aconteceu? A burguesia que estava na base entrou na Câmara dos Deputados e começou a legislar, não? começou a criar leis. Quando os caras começaram a criar leis, eles começaram a criar leis em favor de quem? deles. Então teve uma, agora passou a ter representação dos monarcas e também dos burgueses, dos comerciantes, dos, das fábricas, etc e tal. Só que a burguesia já não dava mais espaço para a galera mais pobre, né? Comerciante e tal tem uma certa, não é, tem um poder aquisitivo. Mas esses caras começaram a legislar para eles e as leis começaram a favorecê-los. E aí a indústria na Inglaterra explode. Puxa. Por que, que eu estou contando essa história? Para vocês entenderem que hoje, quem legisla no Brasil, tanto na esfera federal, como na esfera estadual e, que, e na esfera municipal, tem grande responsabilidade sobre que nós, a situação que nós estamos vivendo hoje. Porque é esse cara que tem que mudar o Brasil. pô. A, não é o presidente, não é o, o governador em si, é o legislador. Pô. Porque ele que cria a lei. O governador, o presidente sanciona ou não. É claro que eles têm os seus projetos também. Mas é muito mais o representante do povo. O legislador. E aí, quando a gente vai olhar. Quem são os legisladores lá no Senado, na Câmara Federal? Quem são os legisladores na, na Assembleia Legislativa do Estado, nas prefeituras? São empresários, ruralistas, né? Tem até YouTube agora, né? Tem até YouTube. Sim. Tem youtuber, tem, enfim. Eu te pergunto: quantos professores temos lá? Quantos pretos temos lá? Quantas mulheres temos lá? Vocês acham que isso influencia no cenário atual? Porque se eu não tenho representante para legislar por ti, isso vai influenciar lá na ponta. Você está entendendo aí casa com o que eu expliquei da Revolução Industrial do russo É a mesma coisa, só mudou o tempo. Você está tá sacando a parada. Então a gente precisa mudar esse cenário do, da legislação, da fiscalização na esfera estadual, municipal, federal. E é um trabalho árduo, né, mano? é, é longo prazo. É longo prazo. Você tá entendendo? Que aí envolve exatamente a educação, pô. Tudo começa pela educação. Isso vai influenciar na criminalidade, vai influenciar na saúde pública, na consciência do cidadão. Pô, mano, a gente não encontra aqui no Pará Parágrafo se matando com teçado, pô. Isso é altamente. Né? Ontem eu tava numa. Tu tava nessa parada, não, mano? Não tá Mas né? tu que tava com teçado na mão? Não, eu tava. Deixa pra lá. Tu ia levar a <risos> <Não>. <risos> eu teçado. Pro cara, mata o outro. <risos> <risos> eu matar o vendo teçado. <laughs> ah, não é. Mas é, é isso mesmo. Eu tenho a impressão, cara, que é a mesma galera de sempre. Tipo, é um cara velho pra caralho e o maluco tá lá. Oh, ainda tem força para roubar, ainda para é. Não, vou ler. Não é uma parada diversificada, entendeu? É a mesma parada, é o velho branco. E é o velho empresário branco. Que a maioria é. É gordos, Então, mano, é. Há é... passos longos, né? Como tu falou, mas se não tiver pessoas com coragem tá, pra meter a cara, eu não, vou lá, um professor sei lá, uma mulher, uma, uma indígena... Tem que ter, cara. Entendeu? A preto, é como tu falou. Não, faz... Porque senão vai, vai sempre se repetir. Não adianta... É, por isso que eu falo também que a hipocrisia, a galera reclamar pra caramba e tal, não sei o que mais. Por isso que a gente nem se envolve muito aqui no, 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 no Poddale, porque a gente... Sabe o nosso local? A gente é comediante, entendeu? A gente vai brincar independente de qualquer situação. O mundo tá acabando e a gente tá lá falando palhaçada pro povo. Então, ainda tão usando essa cagada pra zoar. Exato, quanto aí. mais cagada pra gente, melhor. E ganha dinheiro né? ainda. Então é... Acho que eu vou ser humorista. <laughs> melhor. Mas é... Imagina aqui no Brasil, mano. É né? uma sequência todo de piada dia. no Pará, então, mano. Nosso show... É... Nosso show... Ei, mano, é, mano, vou lá no teatro, hein. É... Pode ir, mano. Já tá, só falar com nós aí. Se parar Não, mano, ele, vou, vou, é vou pagar social, então vou, né, mano? vou pagar, mano. Não, doido. Vai pagar? Não, eu poder, não vou pedir ingresso, não. Eu ele lá. Na tô poder. fazendo cena aqui, tá? <laughs> Professor paga dobro. Totalmente contrário, mano. <laughs> Mas o nosso show em si é, é meio que, um, é, se eu olhar num todo, é uma crítica social, mano. Que a gente fala de pobreza, a gente fala de ônibus. Ele fala no texto dele sobre o ônibus de oteiro, que é fodido, que é só tem um lado. É mano. um ônibus diferente de oteiro, é... mano. E é alto. Sei, Já reparou esse pau? É, ele é alto, mano. Não sei por que é. que os bondes de lá são mais altos do que os, os outros. Por que, mano? Tu mora lá em Oteiro? É pro entrada. entrar. É a adaptação, tô... mano, é o um negócio do Darwin, né? Que vai se adaptando conforme <laughs> o, a o ambiente. Falando. Olha aí, Andralete, <laughs> teu antigo aluno. Daqui a 10 anos o Oteiro Sombraja vai ter perna. Vai ter perna, vai andar com um tacape. Mano, é, uma, <laughs> é... É, é um papo que a gente tá zoando, mas é real, né, mano? É, então tá é vendo? isso. É, então, o show de comédia é isso, né? É uma, é uma, ferram... é uma linguagem, é uma ferramenta também. para tu, como tu usou a metodologia, por exemplo, do Conexão Enem pra levar a palavra do ensinamento. É, a gente usa o stand-up pra falar é disso. Crítica entendeu? Social, né? A crítica represe... social. A gente é o representante dessa parada também, né? A gente. Acho que foi o Whindersson que falou isso, né? As pessoas pagam para ouvir aquilo que elas vivem durante o dia todo. Não, eu acho bacana em vocês, mano, porque vocês não sensacionalizam a parada assim. Entendeu? Tem, tem uma galera que alopra de uma forma. Aí fica, sabe? Não é legal. Vocês fica não. gratuito, fica gratuito. É realidade. Vocês não, vocês fazem Quando uma parada. Quando eu falo de, por exemplo, aceitação, eu falo de militância. Eu falo. De... Tem um posicionamento real da parada, de, tipo assim, ah, se aceite. A ah, pessoa tem um problema, então me aceita. Mano, nem tu se aceita, desgraça. Porque eu vou te aceitar, se nem tu te aceita. Sai de perto de mim, tu fede. Então, é todo um. Eu vou falando disso. Fala sobre sexo. Fala sobre a porra da. Ele que estudou. De, fez técnico de computador na UFA. Ufa é. Foi profissão. É. Deu aula pra boi de, é. de computação. Eu não. que sou formado é, em me E formei teatro, porra. Não, mano, de rocha, como é que é isso? É, tu fazia computação. Lan house pra bicho. Era? É isso, cabrito. <laughs> não, era. Peraí, poxa, cara quer. É esse, esse vídeo viralizou, mano. Esse corte, o pessoal da UFRA ficou puto, mano. Mesmo, ainda cara, bem que eu defendi eu... a Ufra Cunha Zedentes aqui é na Ufra. Um abraço pra Ufra, Universidade ah, Federal. Tu acha que Cala a tua boca, satanista. Tu acha que pega a internet lá na Ufra, <laughs> no meio do mato, caralho. E, e, e pior, não é só a computação que tem lá. Eu não não sei muito... se ainda tem, ainda tem é, sistema. Tem... Um sistema de informação. É sistema tá... de informação que tem lá. Tem esse tu, fez, tu fez licenciatura o, computação. o. Computação, né? Não tem mais esse curso, eu acho. Não que tem? Pode é ver. É tão bom. Cara, a, é a, a parada computador. de computação, ela tá mudando muito, né? Tipo assim, tem alguns lugares fora do mundo que estão até. Aliás, fora do Brasil, que estão até. Fora, fora do, do mundo, mundo foi é foda. Fora do mundo, Ela Musk. <laughs> porra, olha embora. Até bati já aqui, mano, de nervoso. Fora do mundo é quase Corazir, né? É, <laughs> mano. <laughs> <laughs> Os caras <laughs> vão cancelar a gente. Não, pô, Corazir. Eu sou representante de Corazir, posso ah, falar. fora do mundo. Então, assim, mano, fora do, do estado e fora do Brasil, a gente, a gente já percebe, por exemplo, a galera tirando laboratório de dentro das escolas, que está mudando. Aquele laboratório que é aquele computador e tal. Enfim, isso tá acabando. Estão ressignificando o laboratório de informática. Né? E, e eu tenho visto isso bem legal, porque tu passa a ser programador. É outro papo. Tu próprio. utiliza o, o, o computador em certo momento, mas é mais uma parada ligada à programação. A parte maker mesmo, entendeu? Que isso vai mexer, por exemplo. Tu ia te sair lá, mano. Aonde? Hum, na sala maker, na programação. Cara, eu, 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 na verdade eu, eu creio que é... Pra tu ver como a, as pessoas são tão carentes de informação. Eu, eu era um cara que eu não entendia de porra nenhuma. Eu, eu pensava assim. Quando eu fui escolher os cursos lá, ó. Tem que fazer, tem que fazer na UFRA e tal. Eu passei na quarta repescagem da UFRA. Ó, pra tu ver como... Ixi! Quando eu passei, eu pensei que computação era alguma coisa pra... Sei lá, desenvolver. Também trabalho com isso, né? Mas eu pensei que era um negócio mais. Na minha cabeça era humanas, computação. Na minha cabeça. Caraca, mano. Era pra tu ver o tanto eu tava que zoado eu... o tanto Tava que... zoado mesmo. tanto que eu. E ainda nem usava droga nessa <risos> brincadeira. <laughs> brincadeira, não, não usava, não. É, eu tava. Quando eu chego no curso, acho que acontece muito isso. A galera tem uma visão é. e pá. É eu chego no curso e eu vejo que é uma área exata, mano. Ah, e é. eu era muito ruim em matemática, mano. Tipo assim, eu não sei dividir até a, a, a divisãozinha lá do. Isso aí até é hoje, eu Também, mano. Tu sabe? Sei. Faz aí, pega o caneta aí. Cadê? Ah. Pega a divisão aí. Quanto, Bota quatro, uma divisão pro aí. aí, é, aí, é, aí. 54,90. Olha aí, velho. Oh, mano, ele, ele tá processando 54, até. 90. Não, eu sei dividir. Eu sei dividir, porra. Eu só não sei fazer aquela do caralho lá, um Lzinho. Aí é, faz... Mano, eu, eu nem eu só sei fazer o L nessa parada aí. Tô te falando, não, não sei também dividir, dividir não. Assim na muñeca? Não, é fácil, pô. Entendi disso, não. é a divisão, não, ao contrário multiplicação. Que a multiplicação vai, a divisão vem. <laughs> Olha o EPA dando ah, aula. Eu quando... É fácil, pô. Quer ver, olha, Dividir ele... para conquistar, meus amigos. 2 vezes três é igual a seis é Ele a criou, é criou um método, mano. 6 para 3 é igual a 2. Maluco, é, uma metodologia de criar. Metodologia. Ele criou. É, o sistema de EPA. não eu... Não vai, não vem? Não vem. Pro... Só vai. Os professores de matemática que estão assistindo aí vão me zoar demais, mano. Na... Eu, eu não sei, mano. Não sei. Mano. Me dê um papel aqui, olha, divide essa parada. Não sei. Não aprendi essa parada. Na minha época? tá é doido. Eu, eu sou de humanas, né, cara? Sou do teatro. Eu sou de humanas então, também. Você fica pelado, só. O teatro Olha é aí. foda. Isso é isso. Não, mano, ainda bem que tu tá vestido, né? <laughs> o, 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 aí eu entrei com essa cabeça. Quando eu cheguei lá, mano, foi decepcionante. Foi três anos, pô. É um curso bom e tal. Eu, a, teve uma, eu conheço amigos que, pô, depois do curso foram presos. Não foi, não foi, Boa, garoto. Eles... Tiveram uma, uma... Entraram na área da programação e tal, só que eu nunca consegui. Eu tentava o máximo, mas, pô, é uma área exata. Pra tu programar, é. tu tem que... É como se estivesse decorando uma... Uma fórmula, né? Um cálculo e tal. E eu não conseguia decorar nada. Eu ficava, meu Deus, os caras tão malucos aqui. Elevamos e... muita teoria, né? Muito pra teoria. Sim, porque, além de ser é, coisa... Tinha... As, as aulas que eu mais gostava nesse curso eram as aulas sobre a parte pedagógica, entendeu? Então, eu já curti essa parada. Eu sempre... É, gostei de me, me comunicar com as pessoas e tal, então as pessoas passavam trabalho, eu achava legal, achava bacana, e só que por falta de opção na época, tipo assim, por falta de direcionamento, digamos assim, de professores ou até do próprio sistema mesmo, né, educacional que a gente vive e tal, eu acabei atirando pra tudo quanto é lado. Aí, no que eu passei, que a gente falou, no que eu passei, eu fui lá e raspei cabeça. Nossa, passei, nem sabia do que eu tava passando. Aí, tu passou da UFRA, cara, eu nem sei onde é a UFRA. vou embora eu acabei fazendo três anos, mano, eu cheguei quase a me formar. Aí, eu larguei, não aguentava mais. Agora, mano, eu vou fazer uma, uma, uma fala aqui, uma galera da UFRA. Hoje, 90%, na verdade, é 89%, vamos logo arredondar pra ficar bonito. 90% do, dos alunos da UFRA hoje, Edição da rede estadual, pô. Isso é uma vitória. Show. 90% dos alunos da rede, da, da rede estadual estão na UFRA hoje, ocupando as vagas. É, isso, se vocês lembrarem um pouco mais para trás, era bem menor. Né? Assim como ainda é baixo na UFPA. Eu considero que a UFPA hoje, tem tendo um pouco mais de 50%, ainda é baixo. A gente precisa ocupar a UFPA com alunos da rede, da rede estadual, pô. Uma universidade pública. Tudo bem. A galera que é da elite, tem mais grana, entre mas eu acho que, é que é, tem que também. valorizar né mano a galera da, da rede estadual que peleja e sofre pra é caramba. que acaba vendo é, eu vejo que até me convidaram uma vez pra para dar um apoio numa, numa aula uma aula lá um, esses aulão que fazem para galera que não tem condições de pagar um cursinho e tal e eu acho é bem desleal isso às vezes. Aí é justamente me está falando, o cara que é meio elitizado, digamos assim, a é porque o cara teve grana para pagar um cursinho, teve grana para pagar um negócio, aí o cara que é fudido, não tem grana, vai vai nas outras não. alternativas, aí pega um livro de não sei quem, vai estudar na marra, mano, na marra. E a galera quer encerrar a cota, mano. Não tem como, por enquanto não dá, por enquanto não dá. Tudo bem que a cota ela é uma, uma ação emergencial, tá entendendo? Ela é emergencial. Porra, a cota rolou nos Estados Unidos, mano. Rolou cota nos Estados Unidos. Era uma ação emergencial. Pra condicionar a galera que é preta a entrar, mano. Porque não rolava lá também. Sabe que lá era bem complicado, né? Uhum. Aqui nós somos preconceituosos, porém aqui é meio escondidinho. Lá não, era as claras, mano. As claras. Aqui, uma brincade... aqui é uma brincadeirinha, né? No, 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 no racismo. Os caras brincam e tal. Mas enfim, lá não. As claras era uma parada bem dura, bem, bem pesada. E criar as cotas lá. Então as cotas que hoje nós temos no, no Brasil. Já aconteceu nos Estados Unidos. É uma ação emergencial para melhorar a condição da galera que é pobre. Aí tu vai para o FPA hoje, tu consegue ver, mano. A galera é cotista. Tudo bem que a galera chega lá com uma dificuldade tremenda, mano. Sim. Tipo assim, de não saber escrever. Você tá sacando? Não saber escrever. Então, hoje os professores da universidade eles têm que ensinar algumas paradas que o cara deveria ter aprendido lá no ensino fundamental, no ensino médio. Mas porque nós estamos passando por uma ação emergencial que envolve as cotas para diminuir a disparidade social. Então, Caramba. você que é contra, mano, pensa bem nisso aí, mano. Não é assim. É, porque tá pensando não só é. em si, né, mano? A galera Total. fala muito sobre, ah, porque sei, todo mundo é igual, porque tem cota, né? Exato. E aí, fala, é, mano, aí. Mas é uma questão de. Não é, é, não é intelectual, né? Então não quer dizer que. é... Por ser mais burro, tem que ter mais cota, não é? Exatamente. Então, são, são paradas que a, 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 a gente precisa repensar, mano. Tem, tem uma galera reproduzindo umas paradas aí que lê no, no, no Twitter ou já ah, escuta é, no, no Twitter, WhatsApp. No, no grupo do Zap. Não do Zap. É, então tem que repensar. Tem que repensar, procurar entender para poder falar. Porque não vive no meio, né? Quando tu vive no meio, tu entende, ou pelo menos. Às vezes você não entende, mas convive e vive no meio. Tanto da, da, tu entende o sistema ali do educacional, tu vê que a galera é meio fudida. O cara que mora lá em outeiro, mora dessa, que tá fudido com a ponte, tu vê que ele é fudido é, pra chegar não... no FPA. Eu moro em outeiro, então eu sou fudido até agora. Tipo o Charlinho. É, mano, não abriu não é, a ponte, não abriu não. Só um lado, mano. Aí, aí, então só Tá sofrendo no um... meio. Porra. Aí, então tu fala assim, porra, hoje eu entendo, né? hoje Eu, eu, eu me formei na FPA eu vi a galera fudida, eu vi a galera... A, a luta da galera, sabe? É a minha luta também, né? É, pra tentar uma parada melhor, conhecimento, projetos sociais, o caralho. Levar a arte pra periferia, coisa que a gente faz hoje. A gente levou a periferia, a gente tá levando a periferia pro teatro, tá ligado? É. Teatro da paz. Então, é... São, é são métodos assim, sabe? São métodos, são métodos. Mesmo com a burocracia do sistema, de falar assim, não, isso aqui não. A gente quer o um negócio, a gente quer ópera. Mas caralho, aqui é que o cara vai sair lá do Guamá e acha o doce pra ver a ópera, caralho? Não vai, porra. Uhum. Então a gente atrai, entendeu? E tenta levar a linguagem, uhum. é, a, a nossa linguagem. Não adianta chegar o cara chega lá de, de Júlia CF, o tiozinho lá fala falar assim, ora, por que voz? O cara fala, Olha, esse bicho é doido, é... <laughs> Vai tipo, é. então é tudo uma metodologia. Tem que criar, tudo mano. Uma tem que criar linguagem, tem que criar e... e. E tem um papo seguinte, né? Que hoje a galera precisa buscar, né? Conhecer as paradas. Tipo assim, tentar entender o que tem direito. É, por exemplo, rolou comigo. Quando eu entrei na Secretaria de Educação, parecido com o que tu tá falando aí, é, eu fui tentar entender o que eu tinha direito, mano. O que, que eu tenho direito entrando aqui na Secretaria de Educação? Aí eu descobri que eu tinha direito a fazer uma plataforma Paulo Freire, que era o PAFOR. Qual é esse papo? Tu, tu poderia fazer uma segunda graduação na tua área. Aí eu peguei opa, vou fazer essa parada aqui. Aí eu olhei lá, tinha história. Eu, digo, eu posso fazer história de novo? Eu cliquei e fiz história de novo. Quando saiu o resultado, estava lá, Belém, Universidade Federal do Pará. Aí nesse momento eu entrei na UFPA. Tá sacando a parada? Eu entrei na UFPA e fui cursar história de novo. Porque eu entendia que lá atrás, aquela minha formação da UVA, ela me formou bacana para pedagogia. Mas os clássicos, a fundamentação histórica, eu recebi na UFPA. Pode crer. Tá então é tudo relacionado a uma questão de instrução. De procurar saber, procurar entender, criar um método e entrar na. na a gente na tá falando do lance do, do, de, do curso técnico de como não, como capacita ou não capacita, sei lá. É, eu, eu falo do meu curso, ele me ensinou muito me deu conhecimento conhecimento. É, mas praticar arte em Belém principalmente é muito difícil né? então, caralho como é que eu vou fazer essa parada aqui estudei tanto, estudei russo, caralho como é que estudou eu russo, de... mano? não, eu estudei teórico de russo ah. e então você fala <laughs> nos estados polos. e fazer em Belém então tu tem que arriscar para todo quanto é lado tem que fazer um bagulho que tu aprendeu que tu na, na, na base ali tem, é teatro, mas tu tá fazendo num bar lá em Coraci, foda-se. Porque tem que dar um jeito de fazer tu trabalho, né? Que é o lance do cara que aprende dá um. Tudo de aula de bateria. Tu tá aprendendo o bagulho, mas como é que eu vou aplicar essa porra aqui? Como é que eu vou fazer? Acho que, tem que, de que maneira? Eu dei aula pra surdo, mano, de teatro. Caraca. Eu não sei falar em Libras. Então, imagina a metodologia que eu criei para poder ensinar os caras a dar o teatro, pelo menos o, o fundamento de, de posicionamento de palco e o caralho. Não me dava ouvido, não me dava ouvido hum. mas a gente fazia, nossa, entendeu? A gente falava e <laughs> da hora insistia. Mas é, é, é o lance de. Mas e desistir, aí, mano, né? tu fazia mímica, como era que tu fazia? Vem o lance da. da... Pegava palavras chaves, assim, que fazia plano de aula, o que, que eu tinha que fazer? Era uma. Era uma... <laughs> Porque tem uma piada que eu falo sobre comunicação no show. Que eu falo sobre o Libras e tal, e falo sobre comunicação em geral. Existe a Libra Táteis, né? A Libra estátil, quer dizer. Que a pessoa conversa contigo pegando. Entendi, tal. sim. Aí só que eu falo, assim a pessoa tá aqui conversando contigo, assim, meia-noite roteiro assim, tá se assim, uma viatura na hora, olha. É no meio da praia, esse cara conversando assim, até explicar que ele é fundo, é, é, é mudo, tá fudido, mas é na costa. tá bom. Mas eu criava o um plano de aula como se fosse dar aula para ouvintes mesmo, entendeu? Aí, a partir dali, eu, via, eu ia procurar saber o que eu não sabia e o que eu sabia, pelo menos. pegar pegava palavras-chave para poder passar isso para pessoal. Aí, tem vários caminhos também, né? Tipo então, assim, criar cena, é, fazer, tipo assim, agora vocês vão criar uma cena. Então, eu começava a fazer, e assimilando, e aí ah, ah, não, não, pá, pá. O cara também foi professor. Ah, fala, só tem professor. Profe só é Sócrates, Aristóteles e Platão, aqui estão debatendo <laughs> o futuro do planeta. <laughs> <porra>. Educação paraense. <laughs> né? é. É, é, é aqui Chegada, <laughs> aqui é a raiz de tudo Imagina, a falava, vai embigo, do nada, uma secretaria de educação. João, porra, caralho, caralho, doente. Não, até um adendo bacana, porque vamos a um assunto sério agora aqui. Tô professor de história, né? Algo que eu acho que todo mundo quer saber e tal é uma dúvida de, de eu acho que 70% da população é, o que é claro, aquele sabe. movimento aquele monumento no entroncamento, ah, beleza. que o pessoal fala que é uma po... <laughs> que é um dedo é um... apontando pra Icoracita <laughs> o pessoal fala que o é o cara é que, é que é dá um picote, né, que é assim ó. <laughs> Cara, fala que é o é, O cara vai, mão, dar é. o, vai dar, o, dar e picote, cortar é, o dedo dele, é. ele ele caiu. lista de esquema, a menina vou te lembrar. Ah, ali os cortaram o dedo dele. É, o dedo no chão. O que, que é, aquilo? Me falaram que é um monumento o da é cabanagem. Ô, é não, porra tá. nenhuma que é só. Eu sei que é alguma coisa da cabanagem, mas tu pode explicar pra é gente? Eu te digo no sem olhar. Ali, puta. Deixa só. Ai, pô. O, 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 o foi quem foi que fez? Foi? Acho é que a é Niermaia. Não foi o Niermaia. Não vai se molhar. Pô. Fez isso <laughs> e, e o Copo da Serpa. <laughs> ele fez o Copo da Serpa também Eu lá? Não. Foi ele que fez. <laughs> Na, da antiga casa do navio, né? Vai lá, Sabe que a gente tinha uma casa de navio? Quem? Ali naquele prédio que é Onde é o Copo da Serpa. Ah, o meu nome lá naquele prédio. É, tem um nome lá. Antigo? Ah, não lembro. O Gabriel que sabe saber que ele é velho. Como é? É de, Macapá, é de lembra, era... Enfim, não sabe nada. Tu lembra, Dense? Enfim, aquele prédio foi do lado do, do monumento da cabanagem. Ali, antes, tinha uma casa que ela foi desenhada com uma arquitetura de navio. E aí rolou um papo que é, o, cara, o cara traiu a esposa com uma outra lá e tal. E a esposa descobriu. Mano, rolou um assassinato lá dentro foi uma cagada com essa casa. Caraca. aí depois é, a galera ficou brigando pelo pelo pela herança, né? Da... enfim, mano, uma galera fugiu, o nego morreu bem do lado do do, do do monumento da Cabanagem, que depois virou o Copo da Serpa, que todo mundo conhece ali. só não sabe o nome do prédio. ó, <laughs> fa... eu vou, vou tentar falar o que eu sei que me falaram. vamos lá, só bora ver. Errado. me falaram que aquele monumento são três períodos da Guerra da Cabanagem, que naquele período o período que tá É como se fosse um gráfico, né? Sim. É oh, que tu pegou a... a esse, esse aqui estudou, mano. Estudou, Aí, estudou. tá pegando a interpretação do Vicente Salles. Caralho. Aí no momento que tá quebrado, que é onde... Dedo, dedo o polegal do... polegar. Eu falei, eu falei Vicente Sá, de cara, não sei nem o <laughs> que Eu não sei nem o <laughs> que é Vicente, Sá, assim. Vicente Sá, de Mercadinho. Ah, não. O nome do meu professor de história era Pimbinha, mano. É, é, bom. Mano. é a gente <laughs> chamava ele de Pimbinha, eu lembrei agora. sei por quê. Pô, esse bicho não quer falar onde ele estudou. Pimbinha. Não vou falar, pô. Estamos pagando. <laughs> é. Era três momentos, aí eu acho que no momento antes de, de acabar, né? A guerra foi, foi o momento que, que eles é, perderam, algo, algo do tipo. Por isso que tem aquela. Aquela parte quebrada no chão. Foi o que me falaram, tipo, é, o coisa, movimento, O movimento, ele, ele foi um dos movimentos mais fortes no Brasil, né? Naquela época do período regencial. Ah, você lembra que houve né? os movimentos regenciais. Aí teve a farroupilha balaiada, balaiada. Né? sabinada e a cabanagem. Não só esse, mano, mas também outros <risos> movimentos. <risos> é. <risos> e aí, o nosso aqui na cabanagem, a galera tomou o poder, pai. Galera tomou o poder mesmo, instalou o um poder, um novo poder, tirou a galera que era da regência, né? E o movimento foi crescendo. Então, na interpretação do Vicente Sardes sobre a obra do Oscar Niemeyer, é exatamente assim como você descreveu, né? Etapas do movimento crescendo, mas chegou um momento que o, o movimento enfraqueceu. Internamente os caras começaram a entrar em contradição, né? Porque um dos grandes líderes começou a obedecer o movimento regencial que vinha das ordens lá do Rio de Janeiro. Aí o movimento caiu. Né? Não foi um dedo que foi cortado. Né? Quando você escuta essas orientações, essas ideias de que o, o dedo foi cortado, é, apontando para é Icoraci, o cara, querendo, né? o cara querendo fazer uma onda e tal. É o teto do Mendigo. O Ball, o Eric Robisball, explica que isso é invenção. De, explicava que né? o cara já morreu invenção de tradição né? a nossa sociedade ela inventa tradições para poder contar histórias né? é, então isso é... E falam que aponta aponta lá que é apontada para a gente tipo assim, é que o movimento está vivo até hoje né que ah, é e ele, sempre será lembrado né a memória dele permanece Enfraqueceu, o que caiu ali é o a parte da, da fragmentação frágil é, então assim é, é é um monumento importante não né? é, vou a galera voltou a dar uma visibilidade, mas vocês lembram que é, ficou um tempo abandonado. Sim, botaram mais luzes, umas luzes, né? botaram os banheiros, tem, tem onde banheiro. tu estacionar agora. Mas ali antes, a, você tinha ali é, o, o, os restos mortais dos é caras, isso, dos isso, caras falar, que falar, falar, era. Falar, isso, isso. era o, o, o você tinha lá, cara, o cônego Batista Campos. Inclusive sumiu o o, o, o re, os restos mortais do cara, resto mortais do cara. Então, Havia alguns restos. Roubaram. Mano, roubaram, mano. Não, roubaram. Aí, é foda, Quebraram roubaram tudo peixe. lá. Roubaram a porta. Roubaram tudo. Enfim, sumiu, mano. Ninguém sabe onde foi parar o Batista Campos. Né? Tem, aí numa invenção de tradição, a galera diz que levaram pro, pra terra dele lá em Barcarena, e etc. Diz que tá por lá, escondido em algum lugar. Mas a gente não sabe se isso é verdade. Uhum, Mas tem muita história aqui em Belém, mano. para assim, bacana. Inspira, assim. né, cara? História. É, é. Ipiranga, não, não é, não é não É, puta, tá na ponta da minha língua Eu vou lembrar até o final do, do, do programa O pessoal inventa muita história, né mano? Inventa muita A C. Simões Lembrei, o prédio da, da, do Copo da Serpa é C Simões? Copo da Serva tem que reativar, né? Bora ganhar dinheiro pra gente reativar aquele copinho lá pra. Porra, ali, treinamento, Dava cedo. O mano. mendigo ficava debaixo do escudo. O mendigo ficava embaixo do monumento assistindo o copo da serva. <laughs> era, era tudo pensado, <laughs> mano. E tinha um outro papo ali. Ali a galera que fazia 15 anos, né? Casamento. E eu fui no, eu fui, Foi... no eu fui no casamento lá em cima, na, naquela porra. olhou o copo da serva de pé. Pega, é, perto, eu toquei assim. Muito firme. Quase o elevador, acho que era o gong, que tava puxando assim com a mão, que não. Não subia? É bem é. antigo, mano. Ah! Até hoje é o mesmo elevador. Eu vi. Aqui funcionou a Seduc lá, então eu, eu vivia lá. Aí parava, a galera ficava desesperada lá, travada dentro do, vi, do elevador. Vi, Até vi. hoje funciona aquele prédio. Mas é muito doido, né, cara? Belém respira história, tu vai no centro assim, tu Dá uma Total. lida no livro ali, Rapidola, tu fala caralho. Estava no Teto da Paz hoje gravando, falando, pô, olha o piso disso aqui, Ai, gente, cara. Que choque, mano. Ali, feito a mão, não, bagulho tá não, louco. Ali mano. tem coisas que vieram da, da Áustria, da Inglaterra, da França. A Belém é assim, né? Porque era uma cidade muito cosmopolita. Tu tira isso pelo Porto, pô. A gente é o segundo maior porto do Brasil, pô. A gente só perdia pra Santos, porque a gente exportava o látex, né? Então, muita parada bacana pra falar. Por exemplo. Vocês sabiam que Belém era dividida por um, uma rua, que era chamada de Rua da Praia, porque passava um igarapé? Não tem ali onde, onde, onde os barquinhos ficam no ver peso, do lado do mercado? Sim. Tu não entende que ali é uma entradinha? É uhum. a boca do igarapé é do Piripo. Aquilo ali ia direto na, na 16 até chegar na Tamandaré. Lá na Tamandaré, aquilo tudo era um lago. Um lago bem grande mesmo. E ali passava um rio, pô. O Belém era dividido em duas. Então tinha uma ponte que você atravessava do lado da cidade velha para Campina, que ficava bem ali na frente do que hoje é o a Pedra do Peixe. Então são, são paradas Caralho, que foda. É... Top. Eu, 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 conversando sobre eu sempre falando do show do teatro porque é muito marcante para gente como artista que vem da periferia, né, que vem de, de porra nenhuma e fazer o show assim por conta da, da história do Teatro da Paz assim na não só em Belém mas em toda a região norte, né que é. Tinha o teatro mais fodido da época, né? Que era o Teatro Providência, que uhum. era ali, próximo até da do do Pedra do Peixe ali, que era, naquela rua ali, que fica a delegacia. A praça ali, o Lago das Mercedes. Ali é o nome Ali de lá. Que, eu, que eu tava falando, que era a Rua da Praia. Isso, lá. Era na, é, aquela nome agora. Naquela nome. praça ali da delega... era, era lá que era o teatro. Recebia todo mundo que vinha de fora, os caras. Aí, aí meio que ficou mais popular, então vinha qualquer um, fazia Sim. e tal. Foi, embora fazer um negócio melhor para elite, Bora fazer um negócio assim. E ia ser onde era onde é a prefeitura, mas fizeram onde é o, onde é hoje para receber os grandes, ó, grandes espetáculos, Ele foi feito para é, isso, para um... se destacar, pra se diferenciar do Providência que, que fechou na época da Cabanagem. Foi cagado, o pessoal ia quebrava tudo. Eles levavam cadeira para poder assistir o espetáculo porque não tinha cadeira no e lugar. Tu sabe que tinha um circuito ali, porrada na né, Boêmia, né? Top. E Boêmio, aí, aí hoje a gente é um que vem desse lugar vem des desprovidência da vida e Coraci. Porra, casa de seresta que a gente fazia show. Ah, o moleque perguntou pra gente, a gente tava com o show marcado no Teatro da Paz, e o moleque... Foi o Rafael que tá na produção lá. Onde foi o primeiro show de vocês aí e tal? A gente falou, porra, casa de seresta, mano. E hoje a gente tá no Teatro da Paz. Que foi feito pra elite é... da, da, do, do Estado e, e pra receber a galera de fora. E a gente tá lá, entendeu? Levando a... A palavra. Dia 15 de agosto, vai lá no. Caralho. Dia da. Como é que é o nome? Adesão da. do Pará. É outra coisa. Adesão que do vamos... Pará. Vamos já. Dia da adesão do Pará, não tem desculpa, mas a conexão é nem ao vivo aqui. Tá acabando, antes de hein? Compre lá, você pode ir lá em arroba Shopitel, tá lá no... Bio, tá né? Tá lá, 70% do vendedor. Pode comprar já um também em dinheiro especial, até isso, até tem Mas se o que que foi adesão do Pará? eu Troquem por lá, tá Antes queria... de falar da adesão do Pará, uma curiosidade pra vocês, eu acho que vocês podem até repetir isso aí, vai depender de vocês a galera que assistia os eventos no, no teatro era uma galera assim poderosa né chegava nessas charretes etc e tal os senhores os barões com as senhoras chegavam assistiam os seus vestidos que vinham da Europa as mulheres era mano tinha todo mundo caqueado. aí o cara entrava para assistir lá era entrava para assistir quando terminava muitos nem entendiam nada porque vinham muitos circuitos com a, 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 com a língua francesa algumas austríacas, e o pessoal dizia que era da França. E a galera que eram os barões, né, viam as francesas, chamavam de cocotes e tal, as francesinhas. E cocotes? Tal, tinha, to, é, tinha, mano, tinha uma ah, parada. A galera entendendo. ficava louca com as francesas. E aí, quando terminava o espetáculo, né, os barões mandavam as senhoras embora para casa, porque tinha toda uma situação de horário, mulher na rua, etc e tal, uma sociedade bem machista. Mandavam as senhoras pra casa e eles desciam pro bar do parque. Pique blind. Mano, a galera enrolava, um, tipo assim, pega 100 conto hoje, né, que já não é muita coisa, mas pega 200 conto enrolava num charuto, fumava e esperava as francesinhas, que na maioria das vezes eram austríacos, ir para o bar do parque. É que aí que enrolava a cagada. Era é tipo o bar da loura, né, meu irmão? É, rolava a cagada. Era Caralho, muito... Um... É, os cocotes, tu fala... É o que virou cocota hoje, Porque, as, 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 É isso, mano. Eu achei que era isso, mano. Periquitas, né? <laughs> é, Mano, aí a... A interpretação fica é, livre é, agora. É, então ah, deixa eu fazer minha versão aqui. Que é o lance da, de, O teatro foi feito para ser visto também. Lá. O, teatro do, o teatro da Paz foi feito. Não foi feito assim para ter um espetáculo, para ser visto. Tanto que a gente conversou lá naquela hora lá, sobre quando tinha as plaquinhas lá: governador, chefe de polícia, prefeito. Tinha para poder ter os destaques. Ele é o teatro de ferradura, que chama. né? total. É para todo mundo Cusca. se ver. O, é, é o cara que tem. O cara que está no camarote assim. lá consegue ver o cara que está no paraíso. Então todo mundo se vê. Então o cara já veio e fala: olha a cocote ali. Olha quem veio. A cocote. Olha a cocote ali. Ei, moleque. Eu vou, ei, mano, olha vou pegar essa parada aí. aí. Olha quem tá ali, olha quem tá ali. Tanto que ele tem toda a iluminação dele, ele tem estrutura pra ser a gás. Quando foi inaugurado, chegou a energia elétrica. Mas o, o foco era quem vinha de fora. É. As mulheres que vinham de... as cocotes. As cocotes, as é. francesas. Então, era uma parada assim que chamava muita atenção. Até porque, por exemplo, a... a... As, as óperas que vinham para cá, as apresentações que vinham para cá, às vezes nem iam para o circuito Rio São Paulo, né? O foco era Belém Manaus, pô. Então era uma galera que vinha para cá assim cobrando alto mesmo, uhum. né? E era uma sociedade muito é, forte com poder aquisitivo que era ligada ao lado. Só que assim foi um curto espaço de tempo. Né? A gente perdeu esse, esse glamour, essa riqueza. Daqui a pouco a galera que investia que foi embora a Naná de Sarges, que é uma escritora da UFPA, ela fala que uh, Belém virou quase que uma cidade fantasma de tantos casarões abandonados. Caralho, muito louco isso, né, velho? Que a gente tem uma cultura absurda. É que quem vem de fora para cá fica em choque. Meu Deus, tem tanta coisa é, bonita aqui, que às vezes foi demolida, que foi. que. Não era, mano, era pra rolar assim, não. Era, que era pra ser uma cidade de referência assim, no Brasil que respira a história, né, mano? A gente vê os trilhos e tal, a gente sempre busca, desde a primeira paródia, né, lá do Foco, eu sempre busquei mostrar, pô, tá aqui os trilhos aqui, a gente tá fazendo uma paródia agora de Pick Blinders e tá sendo meio que fácil pra gente gravar aqui, porque tem muitos locais históricos da tá, que a série mostra ali da criança per... europeia, ali, né, pra caralho é, aí, na vem um, aí vem um prefeito e bota cimento em cima da porra do trilho. Filha da puta. É, da é, puta. é, não, é, sim, bom, é vou te contar, contar não, tem... enfim tem muita coisa bacana aqui, mas não tinha preservação, ou não tem ainda preservação considerada. Tem que preservar essa parada. Tu vai no, no centro histórico do, de São Luís, pô. A, a diferença, bicho, é absurda. E a gente tinha muito mais, né, de patrim, muito mais patrimônios que de São Luís. Do que o centro Só histórico que de que São luís Porque eles tinham, eles cuidaram. Preservaram, tá sacando? Aqui a gente não, mano. A gente depreda, é uma cagada, ninguém cuida. E às vezes o cara apenas culpa o poder público. O poder público é culpado. Mas a sociedade civil também tem responsabilidade de preservação. Os caras não ligam, né? Isso mano? é compartilhado, mano. Isso é compartilhado. A gente é responsável também. Eu vi que tinha uma, teve uma briga um dia desses no, no Twitter, lá, no, no Face que eu vi. Acho que quem é muito ligado a essa causa é aquele, aquele cara, você acha que é Michel? Michel Pinho. Pinho, Michel Pinho pois é, ele lá. Tava... É a é presença da Fumbel. Então, acho que tinha uma, uma coisa escrita historicamente e tal, e os caras passaram a tinta lá e foda se e, e um prédio que é de uma cor já tem 70 milhões de anos, o cara. Fala, ah, bora meter um amarelo aí do nada. Tipo, os caras são muito foda, se entendeu? Então é, eu acho que é, como tu falou, é muito culpa também da, da população também, a ah. Então, o poder não, não faz nada pra, pra, pra preservar aquilo. E a galera que tá ali ao redor, como é às vezes bestializada, é, não, tem, não tem conhecimento sobre aquilo, vai. Ah, porra, um negocinho aqui. Olha o, o, o osso do. O osso lá do, do Batista Campo aqui. Bora brincar de é, fazer, fazer uma baladeira <laughs> do nada. Entendeu? Os caras não estão nem aí, entendeu? Por é falta, falta, de é falta de ações educativas, mano. Por exemplo, se tu souber o que é, tu vai tomar cuidado, por é. exemplo. Tem diferença entre restaurar. E fazer uma reforma em um prédio. Restaurar é você trazer até a cor da parede. A primeira. É você restaurar tudo mesmo como era no princípio. Não é uma reforma. É diferente. Então por exemplo, rolou uma parada há muito tempo atrás. Não sei se vocês... Acho que vocês eram pequeno, Mas não tinha ali o Feliz Lusitânia. Onde é a Catedral da Sé. Não tem o Forte do Castelo. Uhum. Então se vocês forem lá e entrarem naquele Arco de Triunfo, que é a entrada do, do, do forte do Castelo, bem do lado, não tem uma, uma espécie de paredinha que a galera vive sentando lá. Aquilo não é pra sentar, porra. Aquilo não é pra sentar. Aquilo ali é memória. porque Qual é o papo? Quando fizeram ah, toda, todo a todo o complexo Feliz Lusitânia, reformaram tudo e restauraram algumas coisas, rolou uma discussão ali, porque havia uma parede de pedra. Aquilo ali era alto, mano. É quase da altura da, da entrada, saca? Só que a galera começou a reclamar: o, os restauradores, não peraí, tem, tem que tirar essa parede porque ela não tava aqui antes e vai atrapalhar a visão de quem está lá na catedral do forte. Aí outros historiadores começaram: não, pois essa parede ela já faz parte da história do, do forte. Moleque, rolou uma cagada em Belém, tira ou não tira a parede. Chegaram um consenso: bora quebrar um, um pedaço deixar esse esse trechinho aqui acho que daria uns 40 cm vamos deixar esse, esse trechinho aqui e ficar a memória da, da parede então o, o que tá ali pessoal não é para te sentar mano não, não te senta ali ali é a memória de um patrimônio histórico Enrolou rolou muita cagada para aquilo ali permanecer eu era um dos que era a favor da permanência é muita onda mano a galera não conhece a gente acabou esquecendo da adesão. Adesão, sim. Explica aí resumidamente para gente entender. <laughs> Dia do show, viu? 15 de agosto. Viu? Só para... Então, é, tem que lembrar, <laughs> pô. Então o Brasil se torna independente, né? Sim. O Brasil se torna independente. E o Pará, o Pará tinha uma relação comercial e cultural muito mais próxima de Portugal do que o Rio de Janeiro, não é? O Brasil é um... País muito grande, né, mano? Então o Pará tinha uma relação comercial muito forte com Portugal. Qual é o papo? Começou a tremer uma parada aqui. Então, o. o, o Porto... É, os ossos do. Será, Bastar mano? O tá querendo tipo, pegar, <laughs> mano. entrar aqui. Deve tá se revirando é, lá. É. Então, qual é o papo? O, a população portuguesa que vivia no Pará começou a questionar a independência. Por que, que começou a questionar a independência? Porque ao ponto que Belém adere à independência do Brasil, o circuito de relação com Portugal acaba relação comercial. O Pará, ah, o Grão Pará, uma província, iria ter que obedecer o Rio de Janeiro. Então a galera que vivia aqui queria continuar mantendo relação direta com quem? Com Portugal. Só que naquele momento o Brasil estava se tornando independente de Portugal. Pô. Ia ter que obedecer o Rio de Janeiro. Então isso quebrava os interesses dos caras. Então rolou uma luta, né? Durou aí praticamente um ano. Porrada, sangue, Porrada fora, seco, pescou, tapa, Bacuri, Sim. Chulipa, Cachuleta, telefone. E aí a, <laughs> galera, a galera começou a, a lutar pela adesão. Até que dia 15 de agosto de 1823. O Pará, né, a nossa região, vai aderir à independência do Brasil. Agora, é claro, um blefe. A galera aqui levou um blefe de um general, né, um mercenário. O Brasil não tinha ainda marinha, não tinha exército. Então foi contratado um mercenário inglês, um Grenfell. E o cara veio para cá com um ou dois barcos e tal. E Disse que ele tinha uma frota escondida ali por salinas e tal. Os caras tomando um banho, andando nas dunas. E que se eles não aderissem à independência, né, essa frota vinha e ia bombardear Belém, ia destruir. Caralho. Aí os caras, não, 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 pô. Cadê o papel? Onde é que eu assino essa é parada? Pô, é lá, é <laughs> brincadeira, aí. cara. Isso foi só pra fazer graça, pô. E foda. aí o Pará aderiu à independência. Ai, tá? Então, só também, é, tirando uma dúvida da galera que de repente está em casa, tá até estudando já aí. Já tá com a né? é, Relaxa <laughs> aí. O... o a tragédia do brigue palhaço, não sei se vocês já ouviram falar, os caras que foram colocados no porão, etc tal, ela, ela tem uma relação bem indireta com a adesão do Pará e geralmente as pessoas pensam que é uma relação direta, tá? Então é, quem quiser saber mais sobre isso aí vai lá no meu canal, o professor Diego Maia tem coisa uh -huh. lá, beleza? Então só para deixar esse, essa parada para vocês ficarem ligados, é uma relação mais indireta do que diretamente, tá bom? Então a adesão do Pará ela tá relacionada a esse contexto do Pará não aceitar por interesses comerciais. Por que, mano? A Amazônia sempre teve produtos diferentes, diferenciados, que na Europa gerava muita grana. Tá entendendo? Então, mano, tu vai que ter óleos, cascas, o próprio cacau, a gente era um fornecedor um dos maiores fornecedores de cacau do mundo, mano. Até café a gente foi um dos maiores fornecedores de café o parar não imagino parar, fornecedor de café é do mundo hoje fomos hoje, <laughs> né então, <laughs> e, e produtos frutas enfim então a Amazônia ela sempre foi uma terra Incrível, rica né? né que fornecia produtos para a Europa e esses produtos aí eles é, significavam muito dinheiro então essa elite comercial que era inclusive principalmente portuguesa ela queria continuar tendo monopólio de controle desse comércio em relação direta com Portugal e não ter que passar esse monopólio, esse controle para o Rio de Janeiro, que era a capital do Brasil independente. Caralho, muito foda, mano. Para isso é rebarbado, né? Então, é. Eu, eu acho muito interessante porque é, o Whindersson, eu estava vendo uma postagem dele. O que ele vai fazer, mano? Não sei se você já viu. Ele vai fazer um filme falando sobre uma guerra que rolou lá do Piauí contra não sei quem e tal. Ele vai fazer. Ele tá estudando com historiadores e tal, com cineastas e tal. E ele vai bancar um filme para falar isso. Eu fiquei, caralho, eu fiquei pensando assim, meu Deus. Ó, oh, mano, cara. bora logo fazer essa não, parada. Não, porque, tipo assim, não só lá, mas eu creio que em toda a região do Brasil deve ter. Por exemplo, pra Cabanagem, eu fiquei, mas, imagina um filme. Pica assim, da cabanagem. Mano, e, e assim, tem assim, muitos, muitos que são antigos e tal, numa produção, né? Bem antigona e tal, mas fazer uma parada moderna com humor ia ser top. Pra, pra, fazendo a crítica social, trazendo essa parada que você já faz aí bem eu pra caramba. Falei, mas, mano, eu tô, já, já tô me apresentando. <laughs> O Cabo... Tô, tô emocionado com o Cabo Pardal aqui com a gente. Mano, o pessoal sabe quem é o Cabo Pardal? chama ele aí pra mostrar o cara. O, carro, o carro, Tá vermelho já. Tá vermelho. Aí eu puxar uma pistola e matar todo mundo aqui. Mano. Mas e aí, cara? Tipo, é, eu vi lá nas tuas redes e tal que tu tá... Como foi essa, esse teu encontro com a política, digamos assim? Tu sentiu a necessidade? Faz, faz quanto tempo? Como foi essa, essa, esse estalo pra tu... Porque eu creio que, como eu falei, muita gente reclama, né? Muita gente, ah, não sei o quê. Mas não faz nada. Eu creio que muita gente que entra na política, acho que foi o teu caso, foi com essa, com esse desejo meu. Pô, já tô aqui dentro, eu sei como é que funciona. Eu já quero. Eu quero mudar aquele, aquele negócio do cara que. Eu quero que não aconteça comigo. Quero, com a galera hoje em dia, entendeu? Não seja mais tão difícil a gente ter um... Como foi essa virada de chave para ti? É, é basicamente esse caminho aí, né, cara? Eu venho de uma realidade muito escrota, mano. Muito escrota mesmo. Meu irmão tá aqui, lembra? A gente veio de uma realidade que não era fácil. A gente vendeu lanche porta de colégio lá na Cidade Nova. Vendia lanche, né, uns dois, três anos a gente vendendo lanche, a gente vivia daquilo. Meu pai era taxista, então é, não era uma realidade que a gente gostaria de ter. E essa realidade escrota que eu tô falando, ela é financeira, mas também na parte da educação. Saca? Então, ao ponto que eu tinha que trabalhar, eu também tinha uma educação ruim. Né, e aquilo foi acontecendo, os anos foram passando. Dali da venda da porta do colégio eu já fui ser chapista de carro de lanche, né, de rua lá na Providência do 8 e tal. E fiquei ali mais um ano. Ganhava 10 conto, mano, por semana. Boa, 10 conto. Mas, tipo, 10 pau naquela época até era uma grana diferente, né? Mano. Dez pau eu carregava um, um carrinho, a mulher me explorava lá, um carrinho com botijão de gás, chapa, é, grade de refrigerante. Era uma cagada, sabe? Então a gente ficava ali, saía de 5 da tarde, 5 e meia, e eu só voltava para casa 3 da manhã. E dali eu fui promovido a operador de caixa, né? Aí eu fui ser operador de gás da Big Bang, mano. Faleci da Big Bang. Fui, fui operador de caixa, fiquei um tempão lá. Até o ponto que eu é, também joguei bola... Eu cara que não sonha, né? Às vezes ser jogador de futebol, mas eu era, mano, ruim pra caramba. Então, não deu certo. Tinha chance, algum jogador. Do chegou, é, chegou um momento que o meu pai olhou assim, mano, e aí? Qual o papo? já tá aqui, olha, tá passando da hora já. Foi 18 o pai rabota no cronômetro. Opa, 15 minutos é. aqui, hein? Lembro como se fosse hoje. E aí, cara, qual é o papo? O que tu vai fazer? Aí, disse, cara, eu não vou passar nessas paradas aí. Opa, não cara. vou passar. Não vou passar. De... Não vou, não tenho condições. Aí a minha mãe queria que eu fosse é, advogado, né? Tal, aí eu falei, mãe, eu não vou ser advogado, eu vou ser professor. Minha mãe, meu Deus, do céu, <risos> <pai>. <risos> ficou mordida comigo. E aí meu pai disse que iria apagar a, a uva, né? Voltando tem. naquela história. Então, assim, dando um, uma acelerada nesse contexto, eu é, terminei meu ensino médio numa condição que não, que não era a que eu queria. Né? Não era o que eu queria. E nesse meio tempo eu vim, venho de movimento de igreja. Fui coroinha, coordenador dos coroinhas, fui pastor da juventude, coordenador da pastora da juventude. Eu fiz a campanha Natal Sem Fome aqui no, no estado, que era uma campanha do Betinho. Meu irmão fez e eu herdei dele também isso aí. Eu coordenei por uns oito anos, mano. Tu herdou do teu irmão? É, meu mas irmão. Ele nem é. morreu ainda. Não mano. É, mas Não tá ele, canado. sem tá morder, que... ele me passou pra mim. Tá e aí ele passou pra mim essa parada. E eu continuei, né? A campanha Natal Sem Fome te arrecadou aí, mano, sei lá, toneladas e toneladas de alimentos que a gente entregava Já no, na, social, no é, Natal ok. pra galera. E aí ali eu fui descoberto, né? Por uma liderança da época, de Ananindeua que era vice-prefeito. Né, ele começou a ajudar a gente naquele contexto. E me trouxe, viu que eu tinha ali uma, uma popularidade dentro da, da igreja e aquilo seria interessante para eles. Né? É, enfim, era o prefeito era o Helder na época né? e o vice-prefeito era o Chicão. E a gente então começou a, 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 a trabalhar junto. Né? Só que sempre eu fui de batidores, mano. Sempre eu fui de estratégia, criar uma estratégia, pensar. O professor pensa, tá, peraí, a gente vai fazer aqui, aqui, ali, vamos levar uma comunidade para lá. Vamos trabalhar aqui, a estratégia de investimento maior de pessoal é aqui, e assim a gente foi trabalhando. Até que eu me envolvi na parte da comunicação. Eu fui radialista, de rádio pirata, é, enfim. É, fui apresentador. Daqui a pouco vieram as redes sociais. No Orkut eu bombei, né, bombava no Orkut. Aí veio o Face, o Insta, e eu aprendi a mexer nessa parada. Eu aprendi a engajar nas paradas que eu me envolvia. Comecei a fazer, mexer com comunicação. E eu fui cuidar da comunicação política nesse contexto. E aí, de lá para cá, eu venho trabalhando estratégia e comunicação. Né? E algumas, em algumas campanhas municipais, os caras olharam assim, aí é para tu dar aula no impacto, né? lotado, cheio de gente. Tipo, meu aluno, tu lembra que era uma sala para 400 alunos, né? Muita gente. Era 400 alunos, mano, numa sala. Então, eu, sei lá, eu dava 14 aulas para 14 salas com 400 alunos, em sete unidades de escolas, Caralho. né, então a gente tinha muito contato com aluno, e mais a igreja, mais a campanha Natal Sem Fome, aí depois eu me meti com um bloco de carnaval, mano, eu era dono do bloco, Porra. o Chupa Limão, lá em Ananindeua, no Carnanideua, então era muita gente aí, os caras, não, tem que ser... E, e, e pessoas diferentes, né, que a galera Opa. da igreja, a galera do impacto, né. Mano, uma loucura. Ela misturava tudo, é, misturou... Chuparouinha, que era o... <laughs> Chupa roinha. É o... o... Chupa de bolo. Logo de carnaval daquele... dos coroinhas. É. é. Carnaval dos coroinhas. Assim. É, mano, era muita onda. É, e aí, cara? Lá, lá no impacto. É. Impact, é. Agora, tu pessoas. É. Aí, nesse contexto, cara, não, tem que ser ver a mano. Aí eu levava a ideia pro meu irmão, pra minha mãe, pro meu pai e disse: assim, Rapaz, isso aí não te mete nisso aí não, tu vai, tu vai levar o farelo, não te mete nisso. Aí eu, não, realmente. Passaram-se, eu acho que, duas vezes, dois convites pra vereador em Ananideu, eu recusei. Quando foi agora, em 2018, né, eu entrei, de fato, na coordenação do Enem no Estado. Quando a gente pegou aí, era um projeto de viagens, o professor ia pro interior, dava aula. Uma coisa solta. Aí, pô, eu disse, não, isso aí tá errado, pô. O professor escolhe o que ele vai dar aula lá em, em Concórdia, em Bujaru, mas como é que ele sabe que é aquela necessidade do aluno? Aí, ele não, vamos criar uma plataforma educacional. a gente chega nessa cidade por essa plataforma, com vídeo aulas, simulado, exercício, etc e tal. A gente passa uma verificação de aprendizagem na cidade, lá em Bujaru, para os alunos do terceiro ano. E por amostragem a gente vai saber. Peraí, o cara está com dificuldade de matemática, física, química. Qual é o conteúdo de matemática, física, química? Aí eu tenho esse resultado. E aí eu mandava uma equipe de professores para trabalhar especificamente aquela dificuldade da cidade. Caralho. Então eu gerava um resultado. Não é à toa que a gente ocupa 90% hoje da, da, da UFRA. A gente melhorou esse resultado nos últimos quatro anos. O FPA a gente melhorou também. O EPA melhoramos. Estamos com 62% na UEPA de ocupação. Então. A gente criou esse projeto, depois eu comecei a perceber que a galera não sabia escrever, mano. Eu não sabia. Não sabia escrever redação. E é mil pontos na redação, mano. Aí eu disse, não, vamos criar um específico gratuito no estado de redação. Aí a gente criou o específico de redação. Aí eu disse, não, a galera não sabe dividir como eu e tu, mano. Aí, aí então, bora, bora fazer a, um específico de matemática gratuito pra galera. E a gente começou a instalar nas usinas. Não parei aí, eu disse, não, bora. Bora mais, vamos fazer aula de retorno. Pô, tu era da, da elite lá, né? Tu Estudava na escola da elite. <laughs> Sim, agora Vamos pensar, pensar que eu sou do marista aqui, nessa porra. Estudava na escola mais pública. Do que eu. Aí, no, como o cara que é da, da escola mais, né, mais cara, você estudou de manhã e à tarde você tem retorno. Não é assim? Tem retorno. Eu é, não tinha retorno. Ah, falei. Tinha, mas não ia. É, tu não. Não retornava, não. Então, aí eu disse: não, porra, o cara da, do privado tem retorno e o cara do público também tem no retorno. Eu criei aula de retorno para a galera na região metropolitana, com a mesma ideia. Plataforma, passava na escola, sabia qual era o problema na escola, levava o professor focado, leva até hoje o professor focado para trabalhar aquela dificuldade. Né? E aí não satisfeito, disse, não, bora criar um cursinho estadual, mano. Aí criamos um cursinho estadual no estado hoje, no, no, no Pará, que é o Polo Metropolitano pré-ENEM, que atende 3 mil alunos. Eu disse, não, peraí, o cara não tem grana para pagar para vir aqui para João Paulo. Bora criar agora cursinhos, mini cursinhos nas usinas, que é na periferia. Aí criamos no Benguí, na Cabanagem, no, em Marituba, no Icuí no Agora criamos em Parauapebas, Canaã, dos Carajás área periférica mesmo. E agora vai sair no Guamá, Jurunas e na Terra Firme para a galera estudar. Tanto específico, como o cursinho, como a plataforma, como as aulas de retorno. E eu invisto numa parada que eu não tive. Você tá entendendo? E a gente começou a lotar, mano. A gente começou a lotar e lotava segunda, terça, quarta e quinta. Sábado lotava de novo. Aí os caras começaram a olhar, né? O, o, os caras começaram a olhar, para esse bicho. Acho que esse bicho aí, ele. Esse bicho tá de Já vem lá da, da PJ, coroinho, cara festa com os coroinhas no bloco. <laughs> e aí veio o convite pra eu, pra eu ser candidato a deputado federal. E eu ri, né, mano? Na hora que eu, eu acho que a gente vai te colocar. É, como candidato a deputado federal. Aí eu achei graça. Eu nunca fui nada, pô, candidato a deputado federal. E aí veio esse convite e eu aceitei. Refleti, saí de lá me tremendo, né? Não, tu sente uma parada diferente, porque é, é muito poder, né, mano? Essa é a grande dificuldade da nossa galera, né? Tratar com poder, pô. Não é o cargo, é o poder que te dá, mano. O poder, ele é bom. O poder é gostoso. Não é? Agora, quando você não sabe administrar o poder, mano... É que te corrompe. Te corrompe, tu fica soberbo. Enfim, uma série de paradas ruins. Então, eu refleti muito sobre isso. E eu decidi que... Eu posso fazer a diferença na vida das pessoas. Como professor. Como alguém que tem uma história de vida. E que eu quero mudar a história de outras pessoas... Que elas não possam ter a mesma realidade ruim que eu tive, os mesmos problemas que eu enfrentei. E aí é por isso que hoje eu, sou, hoje eu posso dizer que eu sou candidato a deputado federal pelo Estado do Pará. E meu, o meu principal foco é mexer com o jovem, é trabalhar com o jovem. Não esquecendo o adulto, o idoso, não esquecendo a política pública ligada à segurança, à saúde, mas não. Principalmente o meu foco é a juventude do Estado do Pará. É por isso que hoje a gente é candidato. Boa, mano. É doido, é? Né? Se tivesse uma aqui. <laughs> é muito da hora, porque a gente percebe que entra muita gente que não tem experiência nenhuma, entra muita gente que não conheceu nada, vendo a tua trajetória, tu passou por todas as etapas, né, e tal. E não foi uma parada que tu foi atrás. Hoje é engraçado que a galera vai atrás, galera... Ah, não cara já do nada o cara não eu, eu quero ser deputado não é assim é. não é eu creio que é, é necessário é necessário ter essa, esse filho essa experiência para saber o que o cara passou pois não é, roda aquela volta aquela mesma história tu vai privilegiar só aquela Nossa. tua classe entendeu? Tu, vai, tu vai privilegiar só a, porque tu sabe que vai ficar ganhando sempre não eu vou tocar minha galera aqui vou, vou investir na minha galera aqui não olha pro, pro resto. Eu acho que o problema hoje é, é muita bolha hoje no mundo. A galera tem são várias bolhas, a galera pensa que a realidade dela é, é a perfeita, entendeu? Não esquece o, o cara ali que tá, tá sofrendo. Não tem grana para pagar um cursinho, não tem grana para chegar no cursinho, que às vezes é gratuito. Também então é da hora isso. Mano, Mano, eu te falo assim, uma parada com muita tranquilidade muita certeza. É um projeto coletivo. Eu tô num projeto coletivo. Eu só entrei para isso. Um projeto coletivo por justiça social. Mano, Quantas pessoas estão assistindo a gente agora que ainda vão assistir não se sentem injustiçadas socialmente é muita gente mano injustiçada uma situação ruim cara não tem grana para comer mano é muito escroto tá cheio hoje no, no Pará e no Brasil gente com fome sem grana por quê porque não tem oportunidade e tudo começa lá atrás na educação velho que vai gerar instrução que vai gerar uma formação que vai gerar enfim uma série de paradas que vão fazer a diferença no final das contas, e é essa que é a minha causa. Muito foda, muito foda. Muito da hora, são aulas que a gente tem aqui, né, senhores e senhores? Cada pessoa que vem aqui no, no Pode dar é a primeira vez que vem um professor, acha acho que é bem bacana de saber da trajetória, saber da história de, de, de pessoas que tiveram uma vida uma vida que não foi de mão beijada, entendeu? Não chegou, tu foi indo atrás e foi nos entrando e te vendia <laughs> lanche depois ia lá pra Coroinha fazer <laughs> a fazia fé e o bloco no impacto, então o, o cara chegar... E fazer o rolê dele, entendeu? Então é bem da hora vocês que estão assistindo pegar essa visão, sei lá, seu ramo, seja lá você. Existe um jeito, cara. Sei que é a questão da, das oportunidades é, é mais difícil para alguns e é mais fácil para outros, mas sempre tem um jeito, mano. Sempre tem um jeito. E é bacana saber que tem pessoas que, que lutam para facilitar isso para essa galera. para tornar algo que é o cara vê como. Eu, eu vi como impossível, mano. Não tem como, mano. Eu passar uma porra dessa, eu não tenho. Não tem dinheiro pra pagar um cursinho, não tem uhum. dinheiro. Então é, é bem da hora é ter pessoas que, que trabalham pra isso e, e pelo menos tentem, né? Fazer algo, algo pela, pela galera, entendeu? Muito obrigado por ter colado aqui com a gente. A gente porra, se fosse dependente, a gente passaria uma vigília aí fazendo, né? <laughs> Regotando. Ih, fe... e... roupilha hein? E a segunda <laughs> guerra, amiga, hein? Sou... Caralho, isso aí, cara. É TCC aqui de história aqui. Não, mas acaba tomar uma. É, Já vai marcar pra tomar. Fechante, é, agradecer sou... aqui os nossos amigos do Joe Podcast. Mandou, finalmente, mandou uma camisa com polo. Qual? Quanto era é aquele polo? Na C&A, mandou 54 e alguma coisa. 54,90. Eu... Só esqueci que ele falou aqui, porque a pessoa lá travou aqui do nada. Mas, peraí. O que pera que ele aí. falou? Aí, ele, tá, ele tá apoiando... Tava tá mandando... Com forma de apoio aqui, com do podcast. O que é que tu falou? <laughs> ele tá apoiando... Ele mandou, mandou, ele mandou um... Quem tá produzindo podcast, da hora, vale aí, Joe, ele tá fazendo, quantas é vezes na semana ele ainda tá, ele tá fazendo? Ah, acho que parou. Porra, só tá apoiando Joe. agora, então continue só apoiando aí. Mande Joe mais Poi. um apoio pra gente tá precisando. Tamo junto aí, Joe Podcast. Lembrando, rapaziada, que dia 15 de agosto, dia da adesão do Pará, que foi o momento em que o Pará estava pegando mercadorias da... Puta que eu, não lembrei, mas eu decorei. Eu peguei a ideia, só Depois ensinar, tu assiste né? de novo. Pô. Não, eu vou assistir a nota direitinho. Que o Paraíso é rebarbado, entendeu? Dia 15 de agosto, lá no Teatro da Paz, esperamos vocês. É, pro... Vai ser o primeiro grupo de comédia, mano. Choptel. O primeiro grupo de comédia paraense a fazer um show no Teatro Inicial da Paz. É gravação. É, a gente vai fazer gravação. Então, rapaziada, colhe lá no showpitel e Vocês... colhe com a gente nesse jogo. Que é muito importante. a Vocês... é história. Vocês não perdem por esperar Rapaz, você não tem noção. <laughs> eu vou estar tá O lá, menino mano. tá nem dormindo. Vou fazer, mano. vou fazer valer os quatro anos que eu fiz teatro naquela federal ali. Tô te falando. <laughs> Ei, mano, eu vou lá. Isso aqui só mano. tem 150 ingressos já. Ah, né? Só tá faltando o que? Tá acabando já? 150 que tá, 15 tá acabando? Tá já tá só 12 já? <laughs> não, não tá bem. acabando já. A, a, a gente planeja fazer só uma sessão, mas se estourar, já tá estourando essa sessão, a gente é. abre outra. Então já fica esperto, já reserva logo seu ingresso. E muito obrigado, aí, mano. Te desejo. Tudo de Tudo bom. e sorte, valeu. E deixe suas condolências finais aí pro povo brasileiro. É nóis. Se inscreva no canal, posso ver aqui pra xingar a gente. Ainda bem que a gente não viu, que só aparece comentário de quem tá inscrito. Lembra que a gente queria agradecer vocês dois, né? É um prazer é, é, saber que você foi nosso aluno lá atrás. Tá aí estourando. É, o Pode Podidade... Ainda não estourou, mas tá quase pra estourar. Ainda... <laughs> o Pode Dade tá fazendo muito que... sucesso. O show de vocês, a galera comenta. Eu com certeza vou estar lá também prestigiando. Vou divulgar, porque a gente, eu tenho certeza que a gente vai abrir uma segunda. Uma segunda. Vamos, vamos. Uma segunda. Um segundo show lá. Pô, pô, só botar a galera lá do Impacto do Bloco, pô. Já, já coroinha já. lá. É, e, pô, e olha, minha, minha galera tá assistindo aí, Por ó. Bloco. Meus alunos. Aonde é que a gente vai? No Bloco dos Coroinha? No Polo, no Polo. Polo, não Polo. Lá, vamos lá. Ei, mano. Eu vi que estava rolando uma hashtag aqui, eu não entendi. É, mano, é Polo Metropolitano. Polo tá presente, ó, é. Polo tá presente. Eu falei, quem é Polo tá presente? Aí, eu, agora eu entendi. <laughs> então, Ei, mano, é só uma é, é hashtag aqui, mano. Ó, hashtag Polo tá presente, deputado Diego Maia. Eita, olha. Tá... Só isso, Polo tá presente. Agora eu <risos> entendi. <risos> prazer. <laughs> eu quero mandar um abraço pros meus alunos lá do Polo Metropolitano Preném. A galera. Ei, meu irmão, os caras entregam tudo. Se eu falar assim, ó, vamos tá invadir. Aí. Bora invadir o Chopitel? Mano, pode abrir uma segunda sessão. Tá aí. Bora né, invadir, velho? galera. Bora invadir? É agora então bora... bora aí, coloca aí hashtag então, bora invadir Chopitel beleza, é. bota aí, Paulo tá presente no Chopitel bota só assim. É. <laughs> é, beleza, não, amor, então mandar um abraço aí pra galera que assistiu até essa hora convidei muita gente para assistir espero que a audiência aí seja bem foi legal, top demais, foi top demais. Ah, é, e maluco. assim, muito obrigado um papo que foi leve comédia também, mas sério enfim, muito obrigado aí sucesso no show de vocês, contem comigo também Valeu, Tamo muito junto, obrigado. muito obrigado, boa sorte. Vamos pra cima. É isso. Aí, né, galera, compra o ingresso lá no ticketfácil.com.br. Siga o, siga o professor, as redes é. sociais estão todas aí na descrição. O canal é... também no YouTube. Tá Arroba Professor Diego Maia. Arroba professor Diego Maia. Tem alta em videoaula no teu canal também. Tem é. tem, Tem, é. tem uma parada assistir. que eu fui pra fora do Brasil, na Alemanha. Na Itália. Foi? É, na Inglaterra. Caramba. Tem documentário, eu já gravei. Muito foda, mano. Ué, dentro de um campo, campo de concentração. Caralho. De e dentro de um campo de concentração Carai, nazista. Porrada, não tá onde? Eu acho foda, mano. Não, pra ver. Eu porque vou assistir, eu vou assistir. Não, eu, Pega eu, tua eu... postila, pô, pô. Me ajuda Bota Carai, aí. Na qual foi que tu foi, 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 foi? Eu fui no Sachsenhausen, dentro Carai, de oh, Hannenburg. Fica é a 40 quilômetros de Berlim. Cara, tá pé a pé. O cara, o chora. Paulo mano. tava presente. Paulo presente. Paulo presente. Ó, <laughs> oh, tá aqui na descrição o, canal, o link do canal do YouTube, também as redes sociais. Valeu, então, muito obrigado. Tamo junto um pra cima. E é nóis, Martadeira. Valeu, galera. valeu.